Salve, salve, galera! Boa tarde! Sejam todos bem-vindos! Vamos começando mais um dia de Speed Conquest pra você. É a nossa Speed Conquest 1 que vem chegando, fazendo muito sucesso. E olha só, quem tá chegando na live já compartilha, porque hoje vai pegar fogo! Hoje vai ser incrível! E olha, já deixa aquele likezão pra mostrar que vocês estão curtindo. E a gente vai agora apresentar pra você nossa querida Sammy. Seja bem-vinda, Sammy. Ela que vai estar com a gente nos comentários aí, nas análises. Sammy, como é que você tá, minha querida? Boa tarde, gente. Tô meio nervosa, mas tô bem. Bora que bora. Fica tranquilo, fica tranquilo, tá tudo certo. Rapaziada, essa aí é a nossa querida Sammy do PUBG, então já segue ela aí, vamos acompanhar. E olha, vamos ter grandes partidas hoje, Sammy, que a gente já tá aí com a galera sempre acostumada, né? Com a nossa querida aqui, a Conquest, trazendo a Speed Conquest. E temos as equipes participantes, que é a Alpha 7 Sports, a Fúria, Influence Rage, Team Liquid, Noves e Globante, equipe do Chile. Temos a equipe da Glory V2, equipe da GG V2, equipe do México, né? A equipe da N-Hype, diretamente dos Estados Unidos aí, dos States. Temos a Team Queso também, equipe chilena, a equipe do Latam. A equipe da Infogaming, nossos leões, Death Wolves, Lobos da Morte, Intense Games, Golfinhos também com a gente. Royal Fire, equipe do Jacaré aí, nossos mexicanos. Temos a Formatic também, equipe brasileira, equipe da Deixa Alpha. Temos TZ Team e também a equipe da Faction Brasil, a equipe do Corinthians e a Forcense. A equipe que a gente já é acostumado a acompanhar, né, Sammy? Isso, exatamente. Só time de peso. Exatamente. Então vamos para a partida, rapaziada, porque ó, tá aqui embaixo já o aviso. É a hora do avião, é a hora da nossa partida. Vamos para o jogo. É a hora de Erangel na sua tela. Lembrando que hoje serão 4 quedas da Speed Conquest. A gente já vê ali, Sammy, que a rotação do avião vem ali de Lipovica para a região ali de Jogopô. Vamos ver como as equipes vão dropar nesse início de partida, né, Sammy? Exatamente. O avião está passando por um lugar meio complicado para as equipes que gostam de cair na base. Sim. E mais para esses lugares aí. Vamos ver como que eles vão fazer, né? Exato, então vai ter um pouco mais de dificuldade ali, uma rota talvez mais longa, talvez utilizar aqueles carros, né, moto e também os veículos ali. E a gente acompanha nesse instante uma primeira trocação aqui na N-Hyper, derrubando ali o jogador da equipe da Liquid, que foi nocauteado, aquela S12K já vai cantando. E lembrando que agora que a DBS teve um pequeno nerf ali, numa trocação a mais a média distância, a S12K, a 12 de 5 tiros, vai sendo muito mais utilizada, né? A gente vê ali a equipe da Team Liquid perdendo então o primeiro jogador. Fica ali com o Mythic na tela pra vocês. E olha, 9Z já conseguindo aquela derrubada pra cima do Fox do Corinthians. É, trocação por aqui na região ali, um pouco mais ao fundo, aquela região de Shelter, aonde a equipe da Liquid vai luteando, e o Corinthians já vai dando muita bala, com a RVSS calibrada, derrubou o primeiro, Elite de Evolução pra cima do Cardoso, ele vem com a sua mutante, ele que é o X-Men, o mutante, com a sua linda arma, nocando o adversário, 9 em cima, olha aí o gigante, vai chegando por baixo, movimentação, puxou aquela SKS, ele tinha uma granada ali, Sammy, ele tentou esboçar uma reação com a sua arremessável, ele quer pegar a melhor colocação pra fazer essa granada, né? Ele avança por aqui. E o gigante, ouça, ele tá em uma 12 ali pra fazer o frente. E essa SKS não ajuda muito, né? É uma arma que secundária ali, mais pra longa distância, né, Sammy? Exatamente. Nessa curta distância não vai dar muito bom com essa. É, vamos acompanhando. Marcação por aqui, movimentação. Olha bem aquela arremessando. Olha essa bola! Gigantesco! Nocauteando o Elite. Vem pra cima aqui, B9Z. Pressiona. Movimento gigante. Metade da vida. Ficou cego aquela flashbang. Chegou o fundo dele, vai levando. Simple. Veio de micro-use e manda a eliminação pra cima do Corinthians. O Corinthians é eliminado. Equipe da Alpha 7. A GG vai nocauteando por aqui, Sammy. Foi uma jogada muito bonita. Exatamente. Você vê que foi uma flashbang certeira, né? Ele jogou a flash, rushou no momento certo, o jogador não tinha visão pra se defender, né, Sammy? Foi calculado certinho o tempo, foi muito preciso. Sim. E olha só, a equipe da 7 com o Carrilho, no cautelo do adversário, vem ali a equipe da GG derrubando a equipe da 7 também com aquela 12, né? E 5 tiros, e a gente vê a equipe da 7 com apenas 2 jogadores. Ontem eles foram muito bem, acompanha aí na tabela, tivemos grandes números da 7, e agora vai tentando levantar por aqui o Revo. Ele clica no seu companheiro de equipe, acompanhando essa equipe da Alpha 7, vai levantar. O Sam tem 2 jogadores, o Mafioso e o Revo. Se eu não me engano, ontem eu vi na tabela que teve uma win da 7 com 18 kills. Olha aí. Caraca, foram muito bem.
enquanto a equipe da Inco ali derrubando a equipe adversária, a AlphaSat vai se recuperando por aqui, garantiu os quatro abates, tá tranquila. A equipe da Royal Fire é o nosso jacarés ali sendo, neste momento, abocanhado pelo nosso querido leão, né? O leão, o rei da floresta, vai chegando ali a equipe da Inco Game, e a gente vê que neste instante, Sam, a equipe da Inco conseguiu derrubar dois, finalizou um. E consegue essa última kill também, então fica agora dois jogadores apenas da equipe da Royal Fire. Eles optaram por recuar, né? Por talvez pegar uma outra colocação. E é importante também, né, os pontos de posição, né? Às vezes você não consegue iniciar muito bem perto de players, você pelo menos tem que buscar aqui os pontos de posição, né, Sami? É, eles preferiram pegar as duas kills que já estavam e dar uma recuada para tentar lootear e mais para frente estarem com loot melhor para poder trocar de frente mesmo. Exato. E aí temos o Inco Nunes fazendo aquela movimentação para o time do Harry Potter. A Intense Game a nocauteando o jogador adversário. A Force Sense vem em rotação. É, a Force Sense tem uma torcida muito grande. E aí tá aí a equipe da Force Sense com o Vulpzera naquele shelter, né? Ele tá um pouco mais preso por aqui. Ele vai segurando o posicionamento ali com a sua UMP na marcação. E aquele cover, justamente para ter uma visão mínima do adversário, ao mesmo tempo se proteger um pouco mais, né? A equipe da Force Sense vai pegar na posição de shelter e a equipe da Liquid tá naquela região também. A gente viu a Liquid caindo nessa posição. É, as duas equipes ainda estão ali naquela região. E é um loot que eles fazem muito rápido, Sam. Então não é um loot tão bom. É aquele loot um pouco mais racionado, um pouco menor, né? É um loot rápido para poder ir para trocação de uma forma mais ou menos boa. Não tão boa Sim. quanto seria mais para frente, mas que o suficiente para conseguir tentar sobreviver e pegar algumas killzinhas. E foi mais ou menos o que você falou, Sam, porque a rota do avião não ajudou. Então, essas equipes como a Liquid, que geralmente eles costumam cair ali em outras posições, como a base militar, a gente vê algumas equipes como a Force Sense, que talvez costuma cair nessa região, mas já tá com dificuldade também, porque a Liquid cai na mesma posição. Então, acaba que tem uma dificuldade no início de rotação de buscar aquele loot e vai demorando um pouco mais de tempo. Daqui a pouco chega uma terceira equipe ali. É, com um pouco melhor de loot, leva a melhor, leva vantagem. Enquanto a gente vê a equipe da TZ Team, a TZ que vem com seus quatro jogadores na votação, eu quero dar um salve pro nosso querido chat, que tá chegando aí com a galera em peso do PUBG Mobile, tá aí com a nossa querida Joyce Tóxica, Eric, também aí a Aninha, que foi uma das primeiras a chegar na live. Salve, Aninha, um abraço. Um salve para Salve, o gente. Lucy. Um abraço e um beijo Falei. para todos do chat, inclusive para o pessoal do grupo que está aí, Bruce, Sim. Joyce, Aninha. Tô vendo. Informação para vocês, hein, rapaziada. Olha só. É, rapaziada, hoje é um dia especial aqui, não somente para a CBL, aqui para Conquest, mas também para o nosso querido Maciel. Um abraço, Maciel. Ô, Sami, sabe o que tá fazendo aniversário hoje? Ele mesmo. Nosso querido Maciel da Conquest, um feliz aniversário, muitos anos de vida. É um cara muito especial, né, Sami? Com certeza merece aí muita longevidade e para ele chegar cada vez mais aí com a Conquest, né, em outros patamares, né, Sami? Exatamente, um feliz aniversário, um ótimo começo de ciclo e que esse ciclo seja mais próspero cada vez mais. Exato. Vamos que vamos! Hoje é o dia especial dele, do Maciel! É o bravo! É o Osmar Maciel fazendo aniversário, enquanto aqui o Liquid vai liquidando ali o adversário. O Federal foi eliminado e o Boy também. Foi Swage! O Cardozinho garantindo a double kill e vem, enfim, pra cima! Aqui vai tomando, vai sofrendo pra Liquid! É, a gente viu que a equipe da Liquid agora há pouco tava ali em uma outra rotação, próximo da Force Sense, encontrou outras equipes na rotação de carro e vem pressão. Vem mais equipe por aqui. A Liquid consegue quatro abates, mas só fica com um jogador, Sami. Esse começo de Erangel tá bem. Agressivo, né? Movimentado. Pois é, Rapaz. Erangel que costuma começar um pouco Sim. mais tranquila e mais pra frente ter muita treta, começou a treta logo no começo. E assim que é bom de assistir. Assim que é bom, ô louco, bicho. É, hoje é aniversário dele, especialmente a nossa querida transmissão é pra ele, dedicada pro nosso querido Maciel, hein? Ele que deve estar acompanhando aí Speed Conquest de hoje, tá aí com a semana 2, o dia 2. Ontem não tivemos alguns imprevistos, então hoje estamos ao vivo com vocês e já vai compartilhando e acompanhando com o Lico de Carduzinho, que é fazer maldade, Sam. Ele vai marcando aqui com a sua DBS e tomou aquela pala! Patrick One, é o Patrick 1 para eliminação. A Marirend vem ali para cima com três jogadores e garante um abate.
Caiu bem cedo a equipe da Liquid, né, Sami? Caiu. Vários times caíram bem cedo, né? Sim, 11 Mas. equipes agora. Muito rápida a Exato. trocação, né? Inicial. Isso mesmo. Tá tendo trocação em cima de trocação desde quando começou a partida. É, olha aí, o Lukaku chegou por aqui. Movimentação, pegada negativa ali, vai DBS na mão! Receba! Ele tomou a granadinha do Vulpzinha na sequência! E vai ser nocauteado! Cadê a ajuda? Tá um pouco mais atrás, alguns metros ali, o Patrick vem chegando pra clicar no companheiro de equipe, já chegou agora, vai fazer na boa. Vamos ver se vai dar tempo, vem granadinha batendo ali pra cima dele, vem a balinha de DBS novamente! Mais um nocado! Que isso? A Maryland com dois jogadores, muito ralfo é o Patrick, vem pra cima a equipe adversária, olha a bala! Movimentação, jogador de jampa, vem pra cima dele, Patrick, deu bala no carro, vai derrubar mais um! Sensacional, Maryland! Derruba um, leva dois, faz a fila! A Maryland vai sobrevivendo! E o último player da equipe é pra você instalar na casa, o Nova, que tá bem distante! Nossa, Essa, essa meu, deu ruim. trocação aí. Rapaz, a Maryland conseguiu ali se defender muito bem, né, Sami? Conseguiu se defender muito bem e vai conseguir levantar. E conseguir curar também. Você tá louco? Só bora! Bora acompanhando aí a equipe da Maryland com agora seus três jogadores de pé e quatro abates, né? Começaram com o pé direito, enquanto a equipe da 4matic vem pela água. Vamos ver se ali os jogadores vão conseguir passar pro outro lado. Vamos fazendo aquela rotação ali aquática. E agora a 4sense viu que tá apenas um jogador vivo contra três. 3 contra 3 já tava difícil, um somente, agora tem que recuar. Tem que guivar ali, buscar uma posição um pouco melhor, tentar pelo menos pegar safe, né, Sami? É, tentar pegar safe, ficar escondidinho pra ver se consegue pegar ponto de posição. Sim, e a TZ vai derrubando aqui pela Team Queso, nossos queijitos, é os nossos manitos. Abraço pra galera da Team Queso aí, temos o Tenzu na tela, seu companheiro aí, o Poto, tá com ele no carro. Eles vão fazendo aquela blitz na ponte. Enquanto a equipe da Alpha 7 derruba a equipe da TZ, na rotação o Romulozinho vai caindo para o Revo. É o grande Revo, Revoada, revoltado! É o brabo da equipe da Alpha 7. E ó, a TQ tá doida pra marcar alguém na ponte ali, mas essa ponte já vem chegando na zona eletromagnética e também vem chegando a equipe da Fúria. Vai ter trocação por aqui, Samia. Vai ter trocação e marcação de ponte. Que isso? Pega o primeiro! Lead Spray! Vai nocauteando ali o jogador Fúria. Adrian foi nocauteado, eliminado pelo Tanzu. O Tanzu pega o primeiro. A Fúria tá atenta, já vai tentar fazer aquela resposta à mesma altura. O Tanzu vai puxando por aqui. Enquanto o Revo vai nocauteando ali o Marlon. Já temos a facete muito agressiva na partida, conseguindo mais kills e mais kills a cada vez. Que passa o mais. O jogo deles vão crescendo, vão evoluindo. A facete tá bem soltinha, como foi no dia de ontem, né, Samia? Exatamente, a 7 aparentemente nessa partida não tá tão bem quanto na outra partida, nas partidas de ontem, porque já perderam, se eu não me engano, dois jogadores, mas estão on fire também, conseguindo pegar bastante kill. Exato, eles vão marcando a saída das equipes ali, e a gente vê a equipe da Inco Game ali levando a equipe melhor contra a equipe da Royal Fuarns, a equipe dos nossos grandes jacarés, a Inco que tinha levado um dos jogadores deles. O início pegou mais um agora, e a Alpha 7 está ali agora completinha, conseguiu levantar o companheiro de equipe, está ali com os seus quatro players para fazer essa movimentação pela ponte. E essa ponte, Sam, é uma ponte muito congestionada, com a equipe da Fúria e ali com a equipe Manita. Vamos ver o que vai rolar, porque temos 9 equipes, 27 players. Quem será que leva a primeira partida em Erangel? Erangel tá pegando fogo, começou muito bem hoje. É a galera que tava com saudade da Speed Conquest, eu também estava. E agora a gente vai matando essa saudade com muita emoção. Você vê que a 7, ô Samia, preferiu guivar da ponte, foi pra uma outra colocação. Vai demorar mais pra chegar na safe? Vai. Mas vai chegar mais com segurança, né, Samia? É, mas a 7 costuma gostar de fazer a rotação maior mesmo para evitar estar trocando no gás. Exato, uma rotação um pouco mais longa, mais clean, e a equipe da Fúria vai tentando sobreviver por aqui. Olha o Arthurzinho, tem que chegar no nado ali, aquela água batendo na canela já, ele vai no pulinho, ele vem no saltitando, toma aquela... Ah, olha o ponto com a sua águia do canal adversário, vai ligando o primeiro, pega o segundo! Noco 2 da Fúria Esporte, só tem um player, vem Kaioski na devolução! O Kaioski marcando ali o M2M. É, a trocação aqui, por enquanto, quem tá levando melhor é a equipe da TQ, a Team Queso. Vai levando três jogadores da Fúria já neste momento, Samia. Exatamente, uma ótima jogada. O que tá em qual? Safe mesmo? O gás não tá tão forte quase ainda três, não, hein? Né?
Fase 3 não dói tanto, mas geralmente não Já. é bom abusar, né? Não é bom abusar porque se toma um dano do adversário, aquele tequinho já vai tirar um pouco da sua vida, ó. E aí não tem É. como. O Tanzu tava atento já e levando! Kaiosuke eliminado! É, a equipe da Fúria achou que o jogador da TQ tinha saído todo mundo de carro, né, Sami? Mas ficou um marcando, né? É, ficou marcando o que foi esperto da Sim. parte deles. E agora conseguiram pegar a kill e vão ir na direção da safe. Sam, eu não ia falar nada não, mas a equipe da IncoGame e Alpha 7 vem com uma forte, uma ligeira vantagem para levar essa vitória. São equipes que estão bem constantes. Trocação até agora eles não perderam o fight para nenhuma equipe. E a IncoGame é a melhor colocada. A Alpha 7 tem uma boa transição ali, provavelmente, para passar. Mas teve um jogador eliminado para área de jogo ali, vai caindo o Magrelinho eliminado, hein? A gente vê que a Alpha 7 chegando por ali. Magrelinho parece nocauteado. Se não me engano, caiu o Carrilho também ali, foi eliminado. A Alpha 7 vai tomando pressão nesse gás, nessa fase 4, que vai dolorida, tirando o HP da 7 pela água, Samia. É, esse gás agora já tá bem forte. Eles têm que acelerar a rotação para chegar na safe logo. E o chat, quem vocês acham que vai ganhar essa partida? Manda aí. Manda aí no chat, eu quero ver sua resposta. Temos a Alpha 7 marcando por aqui, chegando com seus três jogadores e sete eliminações. A gente vê a equipe da Inco lá sentada na base militar. E é uma safe que fecha lá pra base, que a gente vai acompanhar o que vai rolar daqui a pouquinho. A safe vai preferir ficar mais compacta, um pouco mais junta ali, a gente vai acompanhando nesse momento. Enquanto outras equipes já vão centralizando. Outra equipe que tá jogando muito bem essa partida, Sam, a gente viu trocação muito forte com eles, foi a Maliland. Agora há pouco levou a Forsense, é uma equipe que tá muito consistente na queda, né? É, exatamente, eles estão muito constantes e eles entraram com um jogador a menos, inclusive. Sim, exato. Tem a desvantagem numérica. A gente vai acompanhando aqui pela novezinha na tela. E para quem tá chegando agora na audiência rotativa aqui do canal da Conquist, você não sabe, hoje é um dia especial. É o dia do aniversário do nosso querido Maciel! Parabéns para ele, Messi demais! Bravíssimo, Maciel! É, faz agora um ano a mais, Maciel fica mais velhinho. Nosso querido Maciel da Conquist, enquanto isso, a equipe da Inco vai aproveitando para nocautear o adversário. A gente vê ali o jogador trabalhando naquela M4, que ela foi o mais utilizado, mas também tem a Scar, né? A Scar ali, que é muito utilizada, inclusive o Vitória tá com ela. Ele trabalhando naquela arremessada, tem seis granadas para direcionar ali para cima da equipe da Maryland, tem um plano nocauteado. Será que a Inco vai bater, ô Samir? Porque a equipe da Inco tem a vantagem numérica, né? É, eu acho que eles vão aproveitar a vantagem numérica, jogar uns arremessáveis para ver se conseguem puxar com mais sucesso, de uma forma menos arriscada. É, o único ruim ali agora é que a Inco tá muito splitada. O Vitality tá ali embaixo. A gente vê dois jogadores da montanha ali no Nenebet, um pouco mais splitado. Se a Inco juntar por aqui, eu acho que eles conseguem levar um pouco mais tranquilo a equipe da Maryland. Porque se ficar só um ali contra dois, vai ficar difícil pra Inco tancar por aqui. A equipe da Maryland conseguiu ali dar aquela guivada, já foi lá pro fundo neste momento. Tá com apenas dois jogadores, segura ali com o Ragnar e também ali com o seu companheiro Patrick, que tem um total de quatro abates. É um final de partida chegando para vocês, vai ser eletrizante! 19 players, 6 equipes na disputa, Sâmia. Exatamente. E que tá um Merangel muito on fire essa, viu? E gostei desse Erangel, hein? Um Erangel É. diferenciado. Tomara que nas próximas partidas também continue assim. Mas Miramar é um. começando a primeira on fire, Sim. vamos todas assim também. Vambora, vamos nesse ritmo. Vamos nesse estilo de jogo. Magalinho vai nocauteando o M2M. É Brasil ali contra o Latam. É a TQ que já enfrentou a Alpha 7 várias vezes aí, tanto nas Américas e também ali quando jogou lá no Mundial também. E a equipe da Alpha 7 ali pegando posição contra a TQ à distância. É, os jogadores ali, a equipe da 7 vai marcando o Revo, vai com o seu M4 na mão. Vamos ver se vai ter aquele lindo spray à distância ali. Geralmente, spray de M4 com 3x é sensacional. Aquele spray que cola, né, Samia? Exatamente. Que é a M4 com essa nova atualização ficou. Não sei se foi impressão minha ou se realmente mexeram nela, mas para mim acho que ficou melhor. Ela ficou Olha aí. mais. É, essa aí é a visão de quem tá jogando dia a dia. Olha o Elite nocauteando o adversário. A equipe da Inco vai chegando com o Seven, ele mesmo. A 9Z vai nocauteando bem por aqui nesse momento. O Choco conseguiu levar ali o Tanzua. Tanzua que tava muito bem na partida. A equipe da TQ vai sofrendo. A equipe da 9Z vai levando ali o seu total de 8 abates. Inco pra cima da equipe da 4Magic. 4M tem pleno nocauteado. A 9Z vai aproveitando pegar a posição da base na direita ali. Chegando próximo daqueles prédios. Vamos ver se vai conseguir bater e ficar tranquila. Por enquanto já estão dentro da safe, Samia.
Exatamente. E a A7 conseguiu levantar o Magrelin, que tinha caído Olha aí. para o Gas também, e Sim. acabou perdendo um jogador só para o Gas, que foi o Carrilho. Exato. É, naquela rotação ali pela água foi um pouco mais complicado, né? Não sei se tinha barco para eles atravessarem ou se tinha alguma equipe marcando, só sei que o Carrilho acabou ficando para trás. E ó, você viu que o Revo tá um pouco mais ao fundo ali, Magrelin e Mafioso um pouco mais à frente. A Incogame tá muito bem colocada ali, agora vai se agrupando um pouco mais com seus jogadores. E o Vitality é esse jogador que fica mais solto ali, mais pela direita, de olho na Amarelente. A Inco tá tendo uma boa vantagem nessa safe, com o Nenebet agora consegue nocar um adversário. É aquele pezinho à distância, sendo um jogador aqui pela força, apertando pressão, vai tomando e nocado! Foi pelo Nunes! A Incogame vem muito bem, agora vem no Nekus, o Nunes e o Nenebet pode talvez bater. Não sei se vão crashar por lá. Eu acho que eles querem primeiro pegar a melhor colocação na safe, Samia. É, eu também acho. E os dois times que a gente tinha falado, né, que estavam indo bem hoje, que é a Inco e a A7, estão tretando entre si. Exato. E a gente vê também a equipe ali ao fundo. A Inco vai conseguindo derrubar o primeiro equipe da Formed, que é o Alphacete e Revo. Levando o jogo para o lobby, para o chão ali nocauteado. A Alphacete tem 9 abates, mas agora fica apenas com um jogador. É ele, né? O cara que sempre foi muito de destaque aí pra equipe da 7, o Revo. Trabalha ali muitas smokes. E agora vai ficando um pouco mais tranquilo por aqui. E olha só, Formatic ali, o Vandinho Batata vai conseguir nocar o adversário. A gente vê que esse endgame, ô Samir, 5 equipes. A equipe que tá com uma vantagem numérica é a equipe da Inco e a equipe da 9Z, né? A Inco tem 4 players e a 9Z tem 3 players neste momento. A Inco conseguiu chegar no final da partida sendo a única equipe com os quatro players, que dá uma boa vantagem para eles. Sim. E a Alphacete ali com o Revo tá marcando a equipe da 9Z, tem dois jogadores na frente dele. Vamos ver ali se a equipe da Alphacete vai conseguir tancar essa pressão da 9Z que pegou a posição lá no galpão. Enquanto isso, o Nenebet vai fazendo aquela maldade. Batatinha foi nocauteado! É, foi derrubado o Batata ali nesse momento. Vamos ver se a 7 vai segurar ali, tá disputado já pelo 9Z Elite. A Inco tá um pouco mais de distância, a Maliland ali ainda continua naquela incógnita, continua sendo marcada pelo Vitaly. E já vai puxando ali, vem enganadinho o Vitaly. Olha o Ganalda! O Petri fica com 1 de HP, vem devolução. O Vitaly tá doido pra buscar essas kills. Vem mais uma enganadinha pra derrubar agora. É pra cima, pra nocautear. Vai derrubando ali, não conectou. Como não conectou, vem fala de DBS! 7! Vai derrubando o Revo enquanto o Vitaly nocauteia o Plena Smoke. O Petri nocauteado. A equipe da Inco vem chegando muito bem. A Inco pressiona a Maliland. É, e agora sobraram só três equipes, né? Temos o top 3 da partida. E vem a Inco. Vem a Inco eliminando. Debate para garantir ali com a sua S12K. Eliminação Inco Game 10 abates. Avassaladora. Os leões estão rugindo forte em Erangel. E quem é a outra equipe ali? Se 9, pode ser 9Z ou Facete, né? Deixa eu ver Na ali. Alpha 7 o Revo já foi eliminado. Se eu não me engano, é Eliminado, o né? 9Z. A 9Z, que tava com a vantagem numérica. Dois jogadores ali deve estar. Ou três, vamos ver. A Inco vem pelo flanco pela direita. Tá ali a 9Z com três. Então é 4v3 por aqui, Samir. Isso. A Que são vantagem as da duas Inco. equipes que estavam com a vantagem numérica. E Sim. agora a Inco continuou com a vantagem. Então vai ser uma trocação boa. Quase totalmente justa. Mandar um abraço pra ele, nosso querido urso judeu, aí, A7 Urso. Salve, Tamo urso. junto. O brabo aí tá com a gente na transmissão. Tamo junto, ursão. É nóis. Equipe da Inco chegando bem. Será que vai dar bom? O urso acha que o Ziquiel é o facete. Ziquiel não, urso. Tava jogando bem ali. Vamos que vamos. Eu já evitei falar porque eu tô começando a zicar Pô, alguns times sem chegou querer, top então. 4 pra mim não é zica, Sam. Top 4 é boa partida. A É, e 9Z ali com tem. várias kills. Então, muitas kills ali. Eu até arrisco a dizer que a Alphacete vai ficar aí no top 3 de pontos de kill, com pontos de kill, porque a gente vê apenas a Inco e a 9Z equipes que superaram ela na partida em termos de abates, né? A Inco tem 10 e a 9Z tem 9. Então, equipes também foram muito constantes e muito fortes nas kills, né, Samia? Exatamente. E você no chat, quem leva? Inco ou 9Z? É Brasil ali contra a equipe aí do Latam. Vamos ver. Brasil vai puxando ali com o Nunes. Aqui a Inco tem a vantagem numérica, mas a gente sabe que final de partida ali não tem essa, não. É, mesmo se é 4v3, a gente já viu a equipe com dois ou com um play fazer aquele clutch e conseguir a vitória. Vamos ver. A Inco vem ali bem colocada, Vitaly pegando informação pelaquele famosos barris ali, pelos containers, a chegar ali pela esquerda.
Enquanto o jogador do Invisível tentou se espalhar um pouco pela partida para tentar pegar a melhor colocação para encaixar ali, talvez, no spray para cima da Inco. A Inco também não é boba, vem vetar na movimentação. A gente vê que a equipe da Inco tem, então, praticamente a vantagem e eles podem ficar um jogador um pouco mais espreitado. E, inclusive, Osama, se pegar aquela torre ali, fica bom de visão, né? Exatamente. Ia ser uma boa tática para eles conseguirem. O Nenebet já avistando aquele jogo, jogadores mais à frente. Além daquela aquele de marcação de inimigos, a Red, né? Vamos ver se vai conseguir ali aquela marcação boa. Aquela call boa, porque quando a call é certeira, Sami, a probabilidade de você levar a trocação é mais tranquila, né? Mais certa, né? Quando você dá aquela call errada pro seu amigo, ó, pode ir que tá na vida. Quem nunca deu uma dessa, né? Pode ir que tá naquela vida, tá miado. O cara vai e o cara tá com a vida cheia, tá ligado? Aí dá ruim. Não tem como, né? E ó, 9Z fez uma boa estratégia, subiu ali, faz aquele famoso parkour pra tentar pegar uma informação de cima, mas a posição ali é muito arriscada, muito exposta também, né, Sam? Não tem cover. É, muito na aberto, meio perigoso nesse fim de jogo que tá... Ela, e, ó, a gente chega, Sam, na fase 6 pra fase 7, 30 segundos, você começa a trabalhar arremessáveis aqui, que é muito importante, a gente sabe que o 9Z sim, pô, tem 7 arremessáveis agora. Pô, tem 7, vamos fazer pelo menos umas 3 aí, mesmo que erra, você vai ter 4. Então, fica tranquilo, pode fazer arremessar à vontade. É até interessante também para encontrar o adversário. Às vezes a galera não derruba a Samia, mas se ela encontra, o jogador tem aquela noção de tal player adversário, aquela famosa granada GPS, né? Exatamente, quando joga, aí consegue descobrir. E detalhe também que a safe, ela trollou bastante, porque o avião passou um lugar totalmente diferente de onde que fechou. Ela fechou lá pro sul, o avião foi mais pro norte, mais acima. É uma safe muito troll. A galera que chegou aí foram nossos guerreiros, né? Que conseguiram chegar nesse endgame. É, temos 9Z aí com os seus jogadores ali tentando tancar a equipe da Inco, que trabalha algumas smokes pra avançar, hein? Olha aí, tem 6 granadinhas, o Vitaly vai trabalhar a primeira por aqui, no fundo. Uma boa direção. Esquimazo lá no fundo. Cruzou um pouco muito. Agora vai lançar mais uma o Vitaly. Vamos ver se chega mais rápido, mais conectada. Vamos ver, bateu, fez barulho. Por enquanto não conectou. Não conectou. E queria mandar também um salve pro Sheik, que tá aí no chat. Olha aí, grande Sheik. Tamo junto. Abraço pro Sheik aí, a Sabe Riel, sabe essa mesinha. Tamo junto, Sheik, seu mito. Becker também com a gente. Ariose, temos também aí a galera em peso, Eric. Só bora! Pra dar um abraço também, um abraço carinhoso pra nossa produção aí. O nosso brabo WG, tamo junto. É nóis. Temos a Inco aí em cima ali, ó. Serve ter essa posição de ringground, Osama, ele pode ter uma visão privilegiada. Se ele levantar, ele pode tomar um pouco de visão do adversário ali. Vamos ver se ele vai fazer uma boa jogada. Porque tem um player 9Z ali, que é o Elite, ele tem que atravessar se caso a safe não fecha pra ele, né? Então o Seven pode cortar essa rotação, né, Samia? Exatamente. E essa posição aí é muito boa, porém é meio arriscada caso o inimigo consiga derrubar ele. É, porque fica muito distante até chegar lá pra levantar. Vai ter que resolver dois, né? Um dois ali ou três. E a Inco ali, ó, tem o Seven lá em cima. Aqui temos os nossos queridos jogadores na parte da visão aérea. Vamos aí com o nosso comandante brabíssimo. Já naquela visão demais de cima. E, ó, granadinha, por enquanto, vai sendo trabalhada. Até agora não foi efetiva porque o jogador da 9Z, o Samuel, ele se esconde dentro do prédio ali, né? É. Eles estão querendo ver quem que vai avançar primeiro. Eu tive a impressão que um player da Inco tá um pouco mais fora ali da visão ali. Parece que ele tá mais afastado. Provavelmente ele vai ficar pra um backup ali, pra marcar alguém na distância. E por enquanto tem jogador mais próximo, você vai descendo daquela posição lá de cima. E ó, tem que tomar cuidado, porque aquela descida ali pode ser exposto. O Elite tá de olho ali mais à frente. A gente vê que a equipe da Inco pode surpreender com esse jogador elemento surpresa, que é o Seven. Vem pela lateral ali, aonde a 9Z se encontra, né? Exatamente. E seramos 4 quedas hoje, a primeira partida começou muito frenética, começou naquele estilo acelerado. E você que tá com a gente acompanhando, já compartilha, vamos bater 200 pessoas, temos 192 pessoas like maravilhosas. Também. É, que também tem que deixar o like, né, Sam? Pô, vou deixar o like aí, não batemos nem 100 like ainda. Pô, vamos pois bater o like aí, rapaziada. Deixa a meta de like aí, pelo menos hoje, pra até acabar essa queda aqui, que foi rápida, é de pelo menos 100 likes. Vambora, eu confio em vocês. Fortalece aí no like. Olha só, final de partida pra vocês. Temos agora um pouco mais demorado, né? É a fase 8, chegou agora que é a decisão. Agora que são eles. Vamos acompanhando. Simple, granadinha na mão, tem 5 arremessados. Já estou passando ali rapidamente, hein?
Você vem na bala ou vem naquela granada. Por enquanto ele vai observando ali a movimentação do Vitaly. Ele vai guivando ali. Parece que ele vai, sabe, tendo informação que o Vitaly pode rushar e puxou a granada. Ele tá meio... Tenta meio arisco, vem granadinha em direção a ele. É pressão pra cima da 9Z. A Inco vem chegando. Momentos finais vem se aproximando. É aqui na Speed Quantity T1. Quem será que leva? Vamos acompanhando. A Inco Gamer tá querendo muito essa vitória. Eles estão buscando com mais tranquilidade, sem menos erros e quem sabe mais acertos. Olha o Nebet pela grade, ele vai observando, vai olhando. O Elite vai bater o gás primeiro nele, o Samia. Vai. E quem tá fora? Nossa, que granada, hein? É, tirou ali, derrubando ali o adversário, olha só. A Inco Gamer avançando, tirou muito HP do player ali da equipe da 9Z, o Simple vai sigilando. É a granadinha de GPS que eu falei. Já encontrou o adversário, vai trabalhando, recebe por aqui dentro deste momento. 10, já bate Inco Gamer, quer mais? Não para, olha a bala, marcação, tem jogador serve descendo. Foi pra cima, serve no jump, movimentação, tem molotov dentro do prédio. Olha aí o Simple derrubando o Nenebet, será que vai dar ruim pra Inco? Seven, Ralfado, no Nebet nocado. Agora a Inco fica um pouco mais na defensiva, Samia. Exatamente. Dois. Ih, vou dar ruim, olha a granada. Vem pra cima a equipe da 9Z, da bola! Screamazo! Nocauteando! Mais um da Inco! Só tem um player. A Inco Game vai sofrendo. Me parece que a Inco tem um player na esquerda ali. Não sei se foi nocauteado. E enquanto isso, agora... É, tá de pé ali. Vem avançando ali o Seven, ele nem conseguiu se lá direito, vai tomar pressão. Vem granadinha mal lançada aqui, mas quase foi derrubado. É o último player da equipe da 9Z, contra dois da Inco. A Inco tem vantagem, Molotov, aquela esquerada. Aquele fogo lá pra cima dele. Se ele for por dentro do prédio, pode ser mais tranquilo, garante a kill. Finalizou. Ele não sabe se vai por dentro ou vai por fora. Agora por dentro vai ser complicado, bateu o gás. Vem marcação por fora mesmo. Ele avançou, puxou. Movimentou, olha só, deu aquela bala, derrubou! Que isso, Esquimazo! Tomou a granadinha pro lado do Maneco! E a vitória! É winner, winner! Chicken Dinner! É da Inco Game, é dos Leões, Samia! Exatamente, os Leões que já começaram a partida quente, conseguiram pegar o frango no final. Rapaz, que partida da Inco! Que reviravolta nesse final, quase que a Inco foi wipada, Samia. O jogador na 9Z ali veio na DBS, veio na 12. Freneticamente o Esquimazo quase que solou a equipe da Inco inteira. Ainda assim conseguiu abate, né, Samia? Conseguiu aquela kill e foi um cara determinante para sua equipe pontuar em termos de kill. A 9Z foi o que foi, chegou onde chegou, porque o jogador ali, Esquimazo ali, conseguiu uma excelente partida. A DBS dele tava fiadíssima, Samia. Exatamente, estava mesmo. Foi uma linda partida de se assistir. Exato. E a Inco, né? Teve ali no fundo. O Nune falou assim: ó, calma. Calma, Calabreso, tá comigo. Receba essa granadinha aí. Lançou aquela beriba certeira. É claro, o jogador já estava um pouco mais ralfado na trocação ali de 12 contra o player da equipe da Inco. E a gente teve uma partida bem frenética. Vamos ver como foi essa queda, galera do chat. Aquele famoso break. Quero ver os melhores momentos, hein? Melhores momentos na tela para você acompanhar. Vamos colocar aí pra gente analisar como foi. Daqui a pouco... É, vamos lá. Rapaziada, aqui para você na tela, os melhores momentos. Daqui a pouco a gente volta, então, rapidamente. É coisa rápida. Sabe os melhores momentos aqui, ó? Coisa rapidinha, assim.
de volta! É, meus amigos, é Speed Conks pegando fogo e agora com ele. O secretarioso FPS vai estar com a gente nos comentários e análises. Brabíssimos, Ariose, boa tarde! Boa tarde, meu querido RL, boa tarde, Sambi, seja muito bem-vindo a Boa Tarde, chat maravilhoso. Eu tava ali trocando a ideia com a galera, né? Assistindo por aqui quietinho, assistindo por lá também. Fala com o meu solta nessa primeira quedinha aí. Gostei. Quase que aí um entrega, mas gostei da play. Uma play bem movimentada, né, Sami? Que a gente viu várias trocações, várias movimentações das equipes. E a Sami até falou, que até estranhou, porque a primeira Angel nunca é assim tão rápida, tão movimentada. Talvez foi um pouco por causa da rota do avião, né, Sami? Que foi mais acima, obrigou as equipes a sair do zona de conforto, né? Exatamente. Foi uma partida que desde quando eles caíram do avião já começou treta, e foi treta do começo até o final, e com a Safe que trollou bastante, que o avião foi mais pro norte e a Safe fechou bem pro sul. Vem falar em avião daqui a pouquinho, ó. Temos aí decolagem autorizada para vocês. Se prepara, Ariose. E aí, qual a expectativa para essa próxima partida que venha a ser ainda melhor que a primeira, né, Ariose? São rockizada, é um mapa de trocação rápidas, né? É, e segundo as leis, né? Se você não joga San Rock, San Rock joga você. Então vamos! É um mapa que eu adoro. É, aquele mapa brabíssimo. Eu tô curtindo muito, Sammy. Concordo com você. San Rock é um mapa muito bom de trocação. E a gente vai ver agora, na íntegra, na tela, pra vocês. Vamos pra partida! A decolagem tá autorizada e é hora da emoção! Aqui na tela temos o nosso avião passando e já vai chegando até o destino final ali, que é Camp Alpha, de Docks para Camp Alpha, mais abaixo por aqui. E será que já vamos ter Hot Drop? Como mapa menor, Arios, 17 equipes para esse mapa 4x4, geralmente tem muitas contestações, né, Arios? É, o que normalmente a gente vê, ó, já tem aí o primeiro, né? É a galera trocando aí, a Fúria já trocando com a Intense Game. É, vamos acompanhando. A Fúria já conseguiu levar o primeiro ali. Parece que conseguiu o segundo também. Já vem com muita agressividade. A Fúria que caiu bem mais, um pouco mais cedo na queda passada. Já tem 3 abates em cima da IG. Pegou aquela região mais acima ali neste momento. Aquela região de Ringground. Olha, tem um Arthurzinho buscando ali, quem sabe o último. O último me parece ser o Frog. A Intense Game vai sofrendo nesse início. A equipe da Inco começa como terminou, né, Samia? Começa bem agressiva. Exatamente, a Inco já aproveita o embalo. E, chat, qual equipe vocês acham que vai ganhar essa partida aí? Manda aí. Vambora, a equipe da Fúria já levou o quarto abate e vem com tudo, cada um na escadinha, Ariose. Um pra cada um pra não ter briga. O RL, temos Adrian de um lado e Cielo de outro, né? Quem vai ficar com o morro da VK agora? Ah, olha aí, a equipe da Fúria tá chegando bem, vamos ver. De vez em quando a gente vê a IG levar também, então tem que ter esse mérito pra IG. É, praticamente ali tá bem equilibrado. E ó, lançou o carro lá embaixo, o Stazix ali, vem capotando. Que isso, virou uma Beyblade por aqui, Ariose. Tá pensando. É, não vamos ver tudo nesse jogo, RL. Então ele já fez a quedinha com o carro ali. Deixou o Adrian dar uma corridinha, né? Falou, hoje você não fez seus exercícios, então bora lá fazer aquela corridinha. Enquanto isso, o A7 na tela. Olha aí, o A7 na região ali, neste momento. Eles estão lá em, acho que é Tambang ali, deixa eu ver onde eles estão ali. Produção, poder pôr o nosso mapa pra gente ver como é que cai as... Capong, né? Capong ali. E a gente vê que a C fechou pra direita no mapa, Ariosa, onde está o Facete bem tranquila. A equipe do Corinthians, que caiu bem cedo na queda passada também, tá bem centralizada. E a 9Z, que também foi muito bem na queda anterior, né? É, a gente até vê essa movimentação, ó, já tem tiro aí, trocação, a 4S trocando, vai você. Vambora, 4S, Forcenses que... A queda passada caiu para a equipe da Maneirante, agora tá marcando a equipe da TZ Sports, a TZ Team. Corinthians ali levando o jogador Choco, a 9Z para o show, mas aquela DBS sempre utilizada, ainda mais em San Roque, é um mapa mais curto. Temos a Forcense ali com os seus jogadores um pouco mais na defensiva, mesmo ter derrubado o jogador adversário, estão ali tentando resgatar o seu companheiro ali, o Charada, em balinha para cima do Romulozinho, aquele sprayzinho do Volpizeiro ali, ficou até sem bala, hein? O Pizeiro vai ter que dar aquela luteada ali, ó. É, né? E a Tuzi que tá jogando mesmo? A TZ ali, a TZ Team, né? Que agora não é mais Tuzi, agora é TZ Sport, TZ Team, isso. Então tudo bem, então. Desculpa a minha gafe aí, não sabia que tinha mudado o nome. É, temos a Influence Wage ali pra cima da equipe da FBR, equipe da Infe, time do Federal muito agressivo, Diego já consegue aquele abate. E o que foi, né, Samuel? O Diego pra equipe da Influence Wage é uma grata. A gente já sabia do Diego, do potencial dele, não é surpresa pra ninguém. E encaixou bem pra equipe da Infe, agora acabou zicando o Diego ali, acabou caindo, olha aí. O Diego foi uma ótima opção pra Infe.
ele entrosou bastante com os outros jogadores, e por isso que às vezes eu evito falar de alguns jogadores, porque ultimamente eu tô zicando num nível, eu acho que eu tô muito amiga da Joyce, Tóxica, que ela sim, é ótima zica. E o Diego é o famoso filho do Hades, né? O Hades brinca também, né? Filho do Hades ali, que o Hades também é Diego e deve ser parente do Ariosa. Tem que também é Diego, né? Falei, todos os Diego agora tudo parente. Vamos aí com a Influence Wages retomando, levantando seu companheiro e a TQ com o Tanzu derrubando. A gente vê ali que o Tanzu já tá marcando a distância e já derrubou o Xeradinho na equipe da Force Synthesis. É, a Force Synthesis tá sofrendo bastante. E olha, aquela balinha novamente, Diego nocauteado pelo Nexus. Equipe da Inf vai sofrendo. Federal que caiu ali em cima. Agora vem o Liu Boy agressivando o Molotov e lançada a Budict. Vai com pegando aquele fogo ali, ó. E aí vem pegando a granadinha lá pra derrubar. Influence Wage começa com o pé direito. Vai devolvendo aquela mocada rápida. E agora apenas um player em FBR caindo. Pega assim nocauteado. E olha, ó, chega uma terceira equipe aí, equipe da GGV2, hein? E eu acho que o PH ele ia vir finalizar o jogador da Inf. Ia. E olha esse spray. Olha o meu Gar. Ele sim vem chegando na GGV2. Nessa aquela maldade. Já deixou o player Lau ali com um de vida, hein? Vem no pezinho, será? Marcação à distância, Sam. A gente vê que o player da FBR quer ser levantado, mas não vai ser. O meu gar pegou aqui, roubou ali praticamente aqui pra dar Influence Rage. Ele vem Space nas costas. Toma muita bala no Lutz. O meu gar tá soltinho, vai dando bala. Por enquanto, a equipe da FBR vai sofrendo pra equipe da AGGV2, que chegou numa Tele Party, né, Sam? Exatamente, já chegou na Tele Party roubando a kill. E é bom a gente ver bastante da Inco nessa partida, que na primeira nós não conseguimos ver tanto. Sim. Então é bom que eles estão aparecendo nessa mais. E veio pra cima ali, granadinha boa, meu gato ficou arrufado. O Lux tá naquela esperança de vida. Vem aquele jump! Volpezinha vai levando por aqui. O jogador lá em cima e agora a equipe vai levando aqui mais um jogador. E é player ali, o Unknown, né? Que chegou garantiu dois abates. A Marilene derrubando aqui pra TQ. Um início mais movimentado até que ele encheu ali, ó. Bem, uma trocação aqui, uma trocação lá. A gente vê que a TQ vai tomando bala. A equipe ali da TZ vai dando bala também. A equipe da Marlene vai sofrendo. Então, uma partida bem movimentada, né, Ariose? É, e pra quem tava perguntando, acabou de ir pro lobby aí, né? MD Senab. Agora, se é o Senab que tá jogando, só Deus sabe, né? Mas o Nick tá ali. Se é de fato ele, ou não sei, alguém ali pra homenagear, né, a contratação da Maryland. Mas, RL, achei até um pouco... Não foi efetivo o Rush esse avanço, né? Esse third party da GG, mas podia ter sido um pouco melhor. Eles pegaram 4 kills ali, poderia ter sido 6. Né? Tinham bastante jogadores ali caídos que eles poderiam ter roubado aqui, enfim. Mas garantiram 4 abates ali, garantiram ainda os 4 jogadores vivos. Eliminaram a equipe fortíssima. Olha a Fúria. Olha a Fúria, olha a Fúria, equipe da Inco, movimentação. E vai pegando aquele Steph, vem na bala, vem derrubando. Rico, Arthurzinho vai pegar mais um! Arthurzinho sensacional! A equipe da Fúria vai levando a Inco que bateu e vai tomando a eliminação! Sami, não deu pra Inco, a Fúria vem com tudo! É, a Inco que acabou de sair de Moin nessa partida não conseguiu ir tão bem, mas faz parte. É, acontece, né? Encontrou uma Fúria que tá inspirada ali, ó. Tem 7 abates, começou muito agressiva, perdeu apenas o Kaiosuke. E a gente sabe que o Kaiosuke é aquele GL, né, Leoz? Então ele vai ficar agora mais tranquilo, somente na cal ali, administrando que nem ali, quem sabe, aquele cara que faz aquela orquestra, sabe? Que vai fazendo aquela movimentação ali, vai fazendo aquela Regina Orquestra, né? Maestro, né? Maestro. Maestro, é. E interessante, realmente, eles perderam só o Caio, mas estão jogando muito bem, já tem 7 abates naquela trocação ali com a EG, mas já tem 7 abates aí, a Fúria vem muito forte, é um time excelente. Gostei muito desses nomes aí da Fúria, né? Enquanto isso a gente vê bem splitada ali a Alpha 7, né, Rê? É, a equipe da 7 ali já está um pouco parecido que a Inco fez no endgame passado, né? A gente viu que na base militar a Inco estava na posição de montanha, um pouco mais disputada. Agora é um mapa menor e é um mapa que você sabe, se, como o Ariel já deixou bem claro no começo da transmissão aí, se você não joga São Roque joga você. Então você tem que estar atento a todos os detalhes, que é o mapa do Matagal ali, que você tem que ficar atento numa moitinha, numa posição de pedra, porque pode chegar um jogador e surpreender devagarzinho ali, chegar naquela maciota, né, Ariel? Verdade, verdade. Tem que... San Roque é difícil. Olha aí, ó.
Vendo aprendeu aí com as táticas do Flashzito, olha aí. Táticas asiáticas. Alô, Flashzito. Tá dando certo os vídeos. Ô, Sami, você sabe pular aí nessa porta de um telhado para o outro? Não sei. Eu acho que ficaria aprender. Uma meia hora ali pulando. Eu não ia conseguir. Primeiro, eu já tentei, mas não conseguia. Eu fiquei com raiva e não tentei mais. Mas eu pretendo aprender. Eu ia nessa vibe aí. O jogo me odeia, desisto, vamos para a próxima. Exatamente, eu sou muito assim. A gente vê agora, então, a 9Z pegando uma posição. Como eu falei, um Zé Matinho aqui segurando o Choco. Pegando posição, a equipe da GG vai derrubando o adversário. A equipe da Liquid que aparece aqui na nossa tela, tem o Mítico nocauteado mais ao fundo ali. E vamos ver o que a Liquid vai propor nessa partida. Eles que também na queda passada ficaram aí devendo um pouco, tomaram trocação ali na ponte, né? E acaba que conseguiram algumas kills, mas não foram tão bem como acho que desejavam, né? E agora a gente vê a Liquid nessa posição aí mais ao fundo, enquanto a 9Z vai dar aquela segurada. 9Z que vem com dois abates ali do Gosquim, mas o 4 em total, ali, ó. Então, e foram muito bem na primeira partida. Agora, a Inco caindo, a 9Z pode estar passando a tabela, hein? Eu ia falar isso, né? Não, desculpa até não deixei você completar. Não, tranquilo. Com a primeira queda boa deles, né? Quase ganharam a queda ali, mas já pontuaram muito bem. Agora vem 4 abates. Estão fazendo um jogo de segurança, né, RL? Bem calmos ali, tranquilo. Tem um jogador mais à frente, 2 no campal, de um outro ali, o suporte segurando a parte mais de trás. Então, ó, tabelinha na tela da primeira queda, Sam. É, a Alpha 7 conseguiu ficar em terceiro lugar mesmo morrendo... em quarto, mas teve muitas kills. A Inco Gaming ficou em primeiro, fez bastante pontos. Em seguida, 9Z. A Maryland, que mesmo faltando um jogador, conseguiu muito bem e conseguiu o top 4. Meu amigo. Maryland aí, pontuando em termos de kill, foi muito bem. E tá aí dessa primeira posição. Influence Wage, né? Como a gente falou, foi tão bem, pegou 2 pontinhos. A TZ também não tá muito bem na primeira partida, a segunda agora tava sofrendo, perdendo alguns jogadores, com 2 pontinhos. E a Faction Brasil ali também com 2 pontos. A equipe da Forces pegou apenas 1. Depois as outras equipes zerando, né? O Corinthians, até a equipe ali, até a última equipe zeraram na partida. E a gente vê agora, o Ariose, que acalmou um pouco, porque é aquele jogo mais de transição. A CIP vai fechar e as equipes geralmente não utilizam muitos carros no mapa de São Roque, né? Vai mais a rotação a pé, né? Assim, dependendo da sua estratégia, né, RL? De repente você tá lá no gás ainda. Ó, e vem o Xadão da Alpha 7. Opa, 9Z passando de carro. Será que o Matheus vai chamar atenção? Vai pegar o último, geralmente pega o último penúltimo. Seu bala, seu Choco. O Choco vai passando ali com o seu carro, vai acelerando, vai saindo de visão. Tem mais um passando ali no fundo, vamos ver. Olha só, o espezinho do mafioso. Os jogadores vão passando lá no fundo, vai tomando muita bala, pressão daqui pra Alpha 7. Meu spray é assim mesmo, RL, não acerta nada. Os jogadores ali correram bem, né? Pegar a posição de pedras e árvores, tinha um pouco da visão da equipe da 7, né? Mas o mafioso ali não conseguiu conectar uma bala efetiva, né, Sami? Exatamente. Nenhuma bala do mafioso conseguiu encaixar direito e o outro time conseguiu fazer a rotação sem perder ninguém. E respondeu tua pergunta, né, RL, do carro. Exato. Acabou que se eles saíssem a precisou. Pé, cortados pela Alpha 7. Então, em determinado momento, é sempre bom ter o carro. Que são poucos momentos em São Roque que é necessário usar carro, porque por ser um mapa menor, o carro implica um pouco a rotação. Mas em momentos igual esse, foi certeiro. E aqui a TZ vai derrubando a equipe ali, neste momento da 4Matic. A 4Matic vai devolvendo, enquanto a TZ vai com o Marlon, conseguindo nocautear o adversário. Magrelinha na marcação, a gente vê que a 9Z tá na marcação ali pra cima da 7. Faz aquele gatekeep, aquele portão. Enquanto isso, a TZ vem com a DBS cantante. Marlon consegue levar o Dex, eliminando ali o Romulozinho, leva o som Hank. Enquanto a TZ vai levando mais kills da partida. Marcação boa! Magrelinho! Lindo spray do Magrelinho pra nocautear o Choco e eliminar rapidamente. Agora sim, a Alpha 7 pode ser efetiva. Já vem ali cercando as casas onde se encontra a 9Z, Ariose. Eu não vi se, até me distraí aqui no mapa, mas eu não vi se a 9Z foi centralizar, né? Porque ela tava safe já. Ela pegou andou os pouco, carros né? Pra andar pouco, eu não entendi muito esse avanço da 9Z. Então a Alpha 7 encosta, garante um abate, né? Elimina um jogador da 9Z, personagem importante aí da equipe. Mas a gente vê que o lootzinho da Alpha 7 também não tá bom, mafioso. É capa 1, colete 1. E a TZ não para, hein, Hansam? A TZ levou a equipe ali da GG, agora tá levando uma outra equipe ali. A TZ tava levando uma outra equipe agora há pouco, que foi a 4Matic. A TZ tá incrível na partida.
Tá mesmo. E a A7 teve um jeito muito inteligente de fechar a equipe, né? Porque chegou cada um de um canto, dessa forma fica fácil, porém... Olha a DBS! Ih, caiu ali o Cagueiro, hein? O Magueirinho vai tentar suporte, mas também ali agora a equipe da A7 vai sofrendo com dois jogadores nocauteados. Vem agora regular de fora. Magueirinho carrindo nocauteados. Será que vai conseguir levar? Vem aquele jump. O player dentro da casa fica um pouco mais difícil acertar aquela bala. E agora a Alpha 7 não pode demorar muito tempo. Um jogador tem que rushar e o outro tem que segurar. Sai pra fora agora o jogador, trabalha uma molotov lá dentro da casa. Inverteu o jogo. Equipe da visível pra fora, a Alpha 7 vem pra dentro da casa neste momento. Vai marcação do lado de fora, tem de outra equipe lá no fundo. Agora complicou porque tem um jogador de pé. A Alpha 7 vai pra cima. Movimento, errou ali a janela, vem pra esquerda. Será que vai clicar no companheiro? Tem que clicar agora. Tem que clicar agora. Vai clicar, clicou o Ariose. Foi por pouco. Caramba, demorou pra essa clicada aí do Revo, amigo. Depois que ele errou 3 vezes a janela ali, eu falei, já era, pô. F. E parece que o jogador morreu ali, hein, Alcami? Tinha um tomou. F ali. Você viu um F no... quando ele tava clicando ali? Olha aí, eu vi. Então, tava em F ali, ele já tinha desistido da vida. Já tinha dado ruim. A 7 acabou perdendo 2. Olha aí, Alcami. A Liquid chegou e levou o player que tava com a 7, trocação ali, a 7 vai sobrevivendo, porque a Liquid chegou também, né? Foi um teripari que acabou ajudando a 7. Sim. E queria mandar um salve pro Smoke aí no chat também. Salve, olha aí, o brabo. Invismoke tá com a gente, tamo junto, um abraço pra ti, meu querido. Temos aí o nosso querido AM Júnior também, e a marcação da equipe da Alpha 7. A 7 que perdeu 2 jogadores muito rápido, né? O Carrillo e o Magalhães caiu muito rápido, Ariose. Não deu tempo nem de clicar. E, ao mesmo tempo, me pareceu que esses 2 jogadores da Alpha 7, um rushou sozinho, o outro ficou pro lado de fora, que é o Revo. Acaba que não teve uma sinergia, não teve uma sintonia ali naquele rush, né? É, bem ou mal, determinados momentos ainda tem aquela parte de adaptação também, né, RL? Sim. Por mais que a gente veja muito bem aí, as equipes mudaram muito os jogadores. Então ainda tem aquela adaptação, né? A própria INF, que entrou o Diego, a própria Fúria, que são todos novos aí, jogando juntos, né? Uma coisa é você jogar uma screen, uma casual, e outra coisa é você jogar os campeonatos oficiais. Exato. Mas acredito que eles têm essa capacidade para adaptar muito mais rápido do que o normal, né? Sim. E olha o Jacaré ali, equipe da Rua Fuar, conseguindo derrubar o adversário, equipe da GGV2. É o Cardix C, vem com o coração batendo mais forte, coração é do Cardix C, é o C, vem pra cima da tela, a bala do adversário caiu também, Ruff Wire, ambos jogadores foram nocauteados, mas a Ruff Wire tá no jogo ainda, Alpha 7 tem neste instante 2 jogadores sobreviventes, estão com dificuldade de sair porque a Liquid tá de olho, né, Sammy? A Alpha 7 tá numa posição não muito boa. É complicado essa posição. É o carro, Sammy. É o carro agora. Ó, é pegar o carro agora e o carro aí. É bom. O carro salva dessa posição, né? É, só que o ruim é que esse carro aí só dá para 2 pessoas, porque se atrás é aberto, então ele é bem perigoso. É. E ele demora a pegar velocidade, né? Sim, aquele carro que demora pra pegar no tranco, né? Ó, olha lá, tomou bala, vai cair o primeiro. Revo nocauteado pelo Ela e ambos foram eliminados juntos. Deu ruim para o Alpha 7, a Liquid estava atenta e consegue as eliminações, Ariose. A Liquid já estava marcando ali, né? A equipe da Alpha 7 fez a boa, acabou eliminando, não tinha muito o que a Alpha 7 fazer, já estava... E como eu falei, aquele carro demora a pegar um pouco de velocidade, então é mais complicado. Enquanto isso, a gente vê a Fúria na tela aí com o Gustazic, 7 abates na conta da Fúria. Movimentação boa, a Fúria está dentro da safe. E ó, dando muita bala pra cima da Liquid, a Hel. Gustazix ali vai acertando o Cardozinho, mas o Cardozinho também acertou ele, então ambos vão tentar se rilar. Passa aquele analgésico, aquele painkiller. O Gustazix vai observando ali o jogador chegando naquela guarita. O Cardozinho foi ligeiro pra passar ali. Tem o Tiff trabalhando aquelas smokes pra tentar avançar. É a Fúria contra a Liquid. Tiff toma uma bala ali, vai ficando mais atrás. A gente vê que a equipe da Fúria tem uma posição muito boa ali em relação à equipe da Liquid. Acerta muitas balas e a Liquid tenta responder, mas não tá tão efetiva assim. Trabalhou essa smoke aí, o Liquid, Tiff. A equipe da Liquid tem 6 abates na partida. Parece que optou ali por recuar pela esquerda, até porque pode ser uma posição mais clean de rotação. Mas tem um play chegando ali, Ariosa. A equipe da Wolf Bar vai passando por baixo. A gente vê que agora as equipes vão se encontrar um pouco mais. Temos 5 equipes na disputa, 14 players.
É uma disputa muito boa, né, Riel? Algumas equipes aí completas, é o caso da Liquid, tá de olho na galera da Roll ali, ainda tem a TZ que vem. Ô, Riel, como é que é o nome da TZ? Tezetinho? Ah, Tezetinho? eu botava tomar no Zoitim. Olha aí. É, beleza. Calogo ali com os olhos bugalhados. Os Toma no olhos zóio. bugalhados ia ficar bom, hein? Olha aí. Que isso, Fica a top. dica aí, TZ. Criatividade Olha aqui. a turno. O Brian foi eliminado. A equipe da Liquid garante ali o seu abate. E agora a Fúria tem uma posição muito boa, o Sam, aqui é o Rengrald, né? Mas é uma posição exposta também, porque não tem muitos covers. Se eles avançar um pouco mais ali, vai ter uma pedrinha ou outra, né? É, e esse local que fechou a safe é um local que um pouquinho complicado, porque tem pouco. Olha isso. Rustazic se acertou a distância! Meu amigo do céu! Que isso? A visão é de águia do Rustazic! Conseguiu a eliminação do adversário ali na passagem. É, a equipe da Fúria tá atenta. A equipe da Fúria vem muito bem na partida, Samia. Exatamente, eles estão indo muito bem. A Olha aí. safe, não estou conseguindo identificar onde exatamente ela fechou. No morro ali para cima da Fúria. Vamos ver para onde vai fechar essa safe. Realmente vai fechar naquelas árvores ali, onde a equipe da Fúria está. E a gente vê que tem equipes lá embaixo. A TZ está embaixo. A Force Sense está lá embaixo também. E vamos ver o que vai acontecer nesse endgame, porque tem quatro equipes. E com as quatro equipes tem uma grande chance de vencer a partida, porque as quatro equipes estão bem equiparadas em termos de player. Uma tem três, outra tem duas, né, Leozio? É, a TZ tem três aí agora, Force Sense perdendo seus jogadores, caindo para a granada do Silence. A Fúria tem três, dando muita bala, e a Fúria tem a vantagem do high ground, né? Exato. E olha aí, TZ com ele, Got, o melhor, o brabo, tem três abates na partida. Ele quer ser o MVP da nossa queda. Pega seu carro, trabalha molotov ali, pegou fogo, bicho. Tá correndo ali o player aqui pela TZ. A TZ que já tá com seis abates, eu acho que tem bastante dano aplicado na partida. Até porque eu vi eles derrubando vários jogadores ali na partida e deve ter levantado os adversários ali também. A Force Senses vem recuperando uma queda que não foi tão bem na queda anterior. E agora a TZ resolve centralizar por aqui, Sami. Exatamente, esse gacha agora já tá bem forte e já tá bem no finalzinho, já temos o top 4 e praticamente nenhum time tá full, todos estão desfalcados, então vai ser uma trocação bem justa. Rapaziada, lembrando que hoje é aniversário do Maciel, aí, Ariel, aniversário do Maciel, ó. É, eu O já mais mandei os velho. parabéns lá pra ele, né? Ele Brabíssimo. falou até 28 anos, 28 anos em cada Que dedo. isso, que isso. Já é um ancião já, o Maciel. Olha aí, Adrian, pra marcar o primeiro, belo sprint com a sua KM rajadão no cano Ayala. Olha, a equipe da Fúria tá prometendo muito essa partida. É a Fúria contra a equipe da Liquid. Vem, Tiff. Respondemos, Tiff, apenas um player, a equipe da Liquid. Ele tá com seu capacete ali de melancia. Vem trabalhar aquele spray. Tomou aquela resposta. A Fúria tá demais. Não para. Rustazix. Ali tá na marcação da Smoke. Será que vem a equipe da Fúria levando mais uma na equipe da Liquid? O Artuzinho vai se rolando por aqui. Passa aquele analgésico. Bateu gás, hein? Agora ficou no aberto. Tiff vai ser eliminado. Adrian. Entra a Fúria. É a Fúria contra a TZ agora, Sami. É, a Fúria tá completa e a TZ tá com três. Então, vamos ver quem vai conseguir. A Fúria tá com um pouquinho de vantagem, porque eles estão no high ground. Sim. E óbvio, Mas também. vamos ver onde que a safe vai fechar agora. E tem a visão ali, pra, uma visão estratégica do Gustazix, mas tem que tomar cuidado que o Sabres pode avistar ele também. Olha, ó, tá ali na negativa, observando, tá uma smoke na esquerda pra tirar um pouco da visão. A gente vê que o Got tá bem ralfado. Aqui era interessante pra trabalhar várias arremessáveis. Eu acho que a equipe da Fúria gastou bastante as suas arremessáveis. Fica com. Opa, nem tantas. Olha aí o Arthurzinho, derrubando, avisei! O Got foi nocauteado! É, atirou no lado mais fraco. Vem de resposta! Lindo spray do Silence! A Fúria vai derrubando um. A TZ devolve na mesma moeda. Vem com a sua spray Silence, eliminando o Gustazix. Ficou 2v2, Ariose. Acho que faltou a info ali, né? Aquela passagem de info pro Gustazix, porque eles têm a info do Silence ali. E, ó, Opa. acabou caindo agora, derrubando mais um. Adrian. 2x2, RL. ADDU pro primeiro ali. Mas parece que levantou já um também a equipe da TZ. Não, caiu o Ramonzinho. Ó, Opa! 2x2. Caiu o primeiro, pegou o segundo, lançou o rush! GG. Aquele rush não pesado é GGP! E vem com tudo! É da Fúria Esportes, o winner, winner! Chicken Dinner dos Panteras Negras, Sami! Exatamente, foi uma linda partida com o final com aquele spray muito bom, conectado.
Exato. E aí, Ariose, o que você achou desse final de partida? Te agradou? Foram boas trocações? Ah, a Fúria fez feijão com arroz, né, Reli? Muito bem posicionada, cortou a rotação das outras equipes, né? O caso da Liquid, não deixou a Liquid descer ali. Então, quando Neto. até que conseguiu passar pelo lado do morro ali, mas não foi tão efetivo. O Tiff sobrou ali, acabou sendo derrubado também. E a Tuzi, que estava muito bem, tinha desvantagem, como a Sammy falou, né? A Fúria usou bem o high ground, usou bem a parte posicional deles ali. Garantiu essa vitória. Tomou um susto, porque estava um 3x3 e perdeu um jogador, ficou 3x2, mas soube se posicionar bem ali, aquela famosa call boa, né? Então se splitaram bem, garantiu, foi derrubando 1x1, usando a parte de cima do morro, o high ground, e saíram com a vitória, e as Panteras aí garantiram o winner chicken dinner dessa segunda partida, Real. É, são jogadores, sabe, que a gente via antigamente jogando na Intense Game ali, o Adria, né? E jogadores que estão muito, às vezes, entrosados também, tá com uma sinergia bacana aqui da Fúria. Não teve uma primeira partida muito boa, teve resiliência de buscar melhorar para a segunda queda. Vieram numa crescente muito boa na segunda queda, assim como a Alpha 7, que também não foi muito bem na primeira. Agora na segunda, a Alpha 7 recupera, apesar que a Alpha 7 ficou top 3 na primeira, mas a gente viu a Alpha 7, a Influence Wage recuperando também. Então, equipes que vieram melhor para esse endgame, né? Exatamente. E agora vamos ver os melhores momentos da queda. É isso aí, vamos que vamos. Thank you.
Estamos de volta! É, meus amigos, já tivemos aí um replay para você acompanhar nossos melhores momentos de São Roque. E aí, Sami? São Roque bem agitado, região também. E com certeza, o que está por vir são duas quedas também muito emocionantes, né? Ainda mais mirar a nossa primeira Miramar do dia. A gente precisa, a gente necessita ver uma que é outra, Sami. Pô, temos um especialista em sniper aqui, o Ariose. Falei. Melhor do Brasil, né? Melhor do Brasil. Temos agora aí o Sami Ariose. Ah, vou pedir para a produção mandar a tabelinha para a gente na tela, aí. Então. Pode mandar no zap também, produção. Não tem problema. Não. A gente abre aqui. Lá ele. Incogame e Fúria empatados aí, ó. O mesmo número de pontuações, né? Uma vitória, 18 pontos por kill, 18 pontos por 10 pontos por posição e 28 pontos no total. A 9Z vem bem forte também, né? 22 pontinhos de bem. RL, você tá sentindo a 9Z chegando ali próximo dos líderes? Lá ele, tu não. A 9Z, ela tá bem constante. A gente viu que desde a primeira partida eles estão pontuando bastante. Pegaram 15 pontos ao total aí de kill, né? E a gente vê que falta talvez uma constância de ponto de posição. Tem que melhorar um pouquinho. Mas é uma equipe que em kill tá muito baluda, Ariosa. Agora, eu acho que a Fúria vai manter uma sequência muito boa. E até arrisco a dizer um palpite que a Fúria pode passar a equipe da Inco na próxima partida aí, ô Sami. Exatamente, também acho que continuar nessa constância que eles estão, vão conseguir passar sim. E Ariose? E a tomar no zóio em quarto aí, Sandra? Tomar no zóio, ali. É, e a TZ Existindo. E a Alpha 7 também estão, se fizerem uma partida muito boa, conseguem alcançar. É, a Alpha 7 que caiu um pouquinho, né, RL? A Fúria ali que chegou, cresceu bem, não estava mal na primeira queda de Aranjal, a Fúria, né? Eu assistindo ali, vi. Infelizmente, quando a safe dá essa trollada ali pro outro lado da ponte, sentido base, complica o jogo das equipes mesmo, isso é completamente normal. Não, isso é um tipo de coisa que não dá para você ir contra, né? Porque você ou passa pela ponte, ou barco, ou nadando, então não tem como você fazer algo diferente. Ah, rotacionar de um lado, rotacionar de outro, não tem como. É isso aí. Como que vamos embora, é a hora. Não vou conseguir fazer igual a ele, mas vai você, então. Então vamos lá, é a hora da emoção, é a hora da nossa decolagem autorizada. Vamos pro avião, Sami! E o nosso pub de mobile tá na tela. É Miramar. Vamos que vamos. Ô, chat, vocês estão muito corações de pedra hoje. Deixa o like aí, amolece. Vem amar a gente, Ariose, em Miramar. Olha aí. Lá ele. Só deixa o like aí, rapaziada. Amar no bom sentido. Amar o próximo como a ti mesmo. Amar no bom sentido. Mas esse chat não tem bom sentido. O chat leva tudo na brincadeira mesmo. Exato. E bora mandar aí, gente. Eu ia falar isso, mas eu sabia que iam pensar errado também. Aí eu mudei. E o RL, Rotinha, desculpa, Sami, pode falar. Não, ia falar pro chat mandarem aí para qual time que eles vão torcer nessa partida, quem eles acham que levam. Que Miramar é um mapa que, particularmente, eu não sou tão boa. Não sei jogar direito Miramar e acho muito lento, mas espero que esse de hoje da partida seja bem recheado. É, a gente vê a equipe da TZ ali já tendo dificuldades, o Seren se foi nocauteado, o Mario garantiu a kill pra cima da Influence Rage, vi que foi na faca ali, né, foi naquela peixeira, enquanto o Romulozinho vai nocauteando o Diego. A gente vê a equipe da TZ ali na movimentação, equipe da Influence Rage também agora com dificuldades. Eles caíram aqui um pouco mais ao fundo, ali naquela região de, acho que, Porto Paraíso. E, ó, já vem o Liu Boy tomando muita pressão. Mesmo que é uma micro usa ali, ó, a distância ali, o jogador conseguiu sair algumas balinhas. A equipe da Fortnix também vai nocautear o adversário. E lá vem a TZ querendo muito essas kills. A TZ tá bem agressiva. É, e o Got tinha que tomar cuidado mesmo, que ele tava sem colete, agora ele conseguiu um 2 ali, enquanto isso a Maryland derrubando os jogadores da GG, mas o Romulozinho muito bem posicionado para derrubar o Liu Boy. Vai vir balinha para cima dele. Puxou, hein? Puxou, tem equipe da TZ ali, vamos acompanhando. Romulozinho na marcação, ao fundo. Movimentação do jogador do Got. Olha o pulo, jump, linda bala! E aquela facada para finalização! Que é isso, Sami? Finalizou com estilo. A TZ vem aqui, avassaladora.
Pra cima da Influence Rage! É, a Influence Rage, que na primeira e na segunda partida não conseguiu ir tão bem, mas que espero que consigam recuperar. Que agora tem só o Federal em pé, que ele consiga guardar alguns pontinhos de posição. Olha aí, o Federal vai aqui no 100 metros rasos. Ele vai tentar sair daqui da água mais tranquilamente pro fundo ali. Agora conseguiu sair pelos containers, vai dar aquela luteada. Enquanto isso, a gente vê a equipe da Force Sense ali com um jogador a menos. A gente acompanha aqui as equipes com uma dificuldade inicial. A GGV2 perdendo os jogadores também, né? E o Melgar, que foi um do destaque em São Roque, conseguiu algumas kills ali. Agora fica sozinho ali contra a equipe brasileira, a equipe da Mariland, que tem o Senab ali no esquadrão, Arios. É, né? O menino Senna, né? Se aposenta, não se aposenta, essa galera aí. Olha o Petri, que isso? Vinda aquele safe, vem na bola de 12 e vai eliminando! Aqui faz o parkour de qualidade a Mariland, Ariose! É, amigo. Como eu falei, Hélio, a gente vai ver e não vai ver tudo. Então, valeu. Bem ou mal, a gente vai aprendendo ele. Apesar que essa da quininha do telhado, a gente sabe, né? Fazer esse pulo para a quininha ali do telhado. Mas foi muito inteligente ali. O Patrick fez o básico, garantiu essa kill, eliminando mais uma equipe aí indo de lobby, né? E caiu mais outra. Será que o Federal foi eliminado? É, vamos acompanhando. Temos 15 equipes na disputa. E eu ia até falar anteriormente com vocês que nessa partida a Inco Game geralmente cai em pecado, e pecado geralmente tem contestação. Eu não vi ali se tem aquela trocação inicial, por enquanto parece que não houve muita trocação inicial com a equipe da Inco, e é uma equipe que, se conseguir lutear tranquilamente ali em pecado, sair com os quatro players no jogo, vai chegar bem pro endgame. Agora, se perder jogadores no início, fica um pouco mais complicado. Enquanto a gente vê a equipe da TQ, a equipe da Tinqueso, nossos manitos agora, a Tinqueso de vez em quando ela traz um jogador ali para ser um dos destaques, né, Lioz? Foi ali o Arthurzinho por muito tempo, ali agora o ano passado, o brasileiro, e agora eles focaram com uma line 100% Latam, né? É, então, a Tinqueso, ela foi bom, acho que a experiência pro Arthurzinho, né, foi bom pra Tinqueso, acho que vale essa troca de experiências, de jogabilidades diferentes, né? Então, eu acho que todo mundo aprendeu ali. É óbvio que os times Latam, eles têm um estilo de jogo, o brasileiro tem outro. Então, é bom para os dois aí, para aprender um pouco. Então, vamos ver como que vai ser a Tinqueso, né? A expectativa para a Tinqueso no ano passado era muito, muito forte. Infelizmente, não correspondeu às expectativas. Mas vamos ver como é que vai ser aí a Tinqueso esse ano, como é que vai ser esse jogo. Ainda não pude acompanhar de perto como é que tá o estilo de jogo da TQ, né? Acompanhava mais pelo Arthurzinho estando lá, então, para a gente ver um pouco mais do estilo de jogo. Mas desejo sorte a Tinqueso. A gente tem um apreço pelos nossos manitos, né, Rê? Sim, tem sim. E ô, Samis, a gente vê que a equipe da Alpha 7 caiu bem ao sul ali, na região de prisão, naquela ilha, né? E há algumas equipes, como a própria INF, como a gente achava que tinha caído, o Federal tá vivo ainda. Então tem 15 equipes, uma equipe ali, duas equipes foram eliminadas. A gente começou o dia com 17, né? Então já temos agora 15 equipes na disputa. A Inco já pegou posição aqui para marcar a Liquid, Samir. Exatamente. E o Vitaly já tá marcando o Cardozinho. Que ele tá. Se ele tiver com uma mira longa, pode ser que dê bom. É. Mas esse começo, aparentemente ele não está com uma mira, red tá dot. Só com uma red dot. Então é meio arriscado ele atirar e se espotar aí. Exato, até porque vai chamar a atenção dos outros jogadores da equipe da Liquid também. A Inco Game já tá querendo essa outra passagem na tabela, ou quem sabe manter uma boa posição, né? E enquanto a gente vê a equipe da Intense Game na tela para vocês com o Frog, a IG tá tendo um pouco de dificuldade, Ariose, no dia de hoje. Eu não acompanhei tanto para ver a IG no dia de ontem, como que eles foram, eu vi que a Alpha 7 foi muito bem. E a IG é uma equipe que, tipo, reformulou também como várias equipes do cenário. E tem essa dificuldade, né, Ariosa, de estar ainda entrosando a equipe. Ali a gente sabe que tem o Frog, que já jogou na GZM, jogou em grandes equipes, jogador inteligente, experiente. O Rafa e Zeus Boy ali, jogadores que jogaram na Zebra Master. Tivemos o Cielo também chegando ali, jogador que era, se não me engano, da IG, né? Sim. Que é da IG ainda, né? Continua. O Cielo foi um que continuou, né? Sim, o único que ficou na IG foi o Cielo. Olha aí. Diego foi para INF, né? Magrelin para 7. E o AG reformulação total, praticamente, né? Total. O Frog veio da Sci-Fi
Então foi, reformulou todo mundo mesmo. Enquanto esse Federal sozinho Federal. Pegando um jogador da TUS, RL. É, derrubou uma ali. Finalizou, me parece, ali. A TZ vai sofrendo, perdeu ali o jogador, o Silence. Os jogadores da equipe da TZ estão ali abastecendo tanto o carro como a sua vida. Enquanto o Federal pode tentar esse clutch, né, Sammy? Os jogadores estão bem alfados por conta desse gás. E às vezes utilizou e pegou pouca cura. É uma posição meio complicada de luta, ainda mais quando você cai com uma equipe inteira e para, em trocação, né, em hot drop, né? Exatamente. E o ruim é que eles já estão no gás e aparentemente eles não estão com loot tão bom assim. E o Federal, eu acho que também não tá com loot bom, então é bom eles ou tretarem logo ou deixarem pra tretar quando tiverem na safe. Porque esse gás, a partir de agora, ele já começa a dar uma doída maior. É muita perca de recurso ali, desnecessária. A Fawcett derrubando a equipe da NRAP, equipe americana, vai sendo derrubada. A Fawcett que até agora há pouco tempo estava jogando ali na Espanha, na Europa, ali no sul da Europa, e estava amassando lá os europeus, agora vem aqui jogando com a gente. E ó, temos o Revo aí nocauteando e finalizando alguns jogadores da equipe da Fawcett. Eles estão bem agressivos na partida. A A7 vem mostrando ali o seu estilo de jogo, conseguiu um abate já com o Revo e agora eles já sabem que tem que fazer uma rotação daqui a pouquinho. E vamos ver se o Revo vai conseguir ali lutear tranquilamente. Até porque apenas uma kill por aqui. A equipe ainda está nessa região, está um pouco mais afastada, ô Sami. Exatamente. Eles também estão mais afastados. Mas já estão com uma kill e tem um carro. Então, se começar a doer muito, eles já têm a possibilidade de pegar o carro e ir para safe logo. Ó, um aqui já vai ser finalizado também. Então, vem a segunda kill da equipe da Alpha 7. Tranquilinha, por enquanto não sofreu tanto. E a Maland vai levando a equipe da TQ. Tinkezo, o Sinabe vai nocauteado ali, vai levando, olhando nocauteando o adversário. A gente vê que a N-Hyper tem jogador lá embaixo, Ariosa, tá bem distante ali, tá segurando posição, né? É, tá na água. Garantindo na água, garantindo aquele solzinho da tarde, né, Hel? Sim. Pegando um sol, mas não vai durar por muito tempo, porque o Magrelin já tá de olho nele ali, hein? E tem que se ir lá, ele tá no gás, embala pra cima dele, Magrelin vai atirando, o jogador vai se movimentando e vem Federal da 12, levando o Romulozinho, o Federal quer o wipe, hein, será que já levou dois ali? Aqui a equipe da N-Hyper vai caindo mais um, fica apenas um jogador nesse momento, é o Baton, aí na tela, vai pegar o carro e vai embora, Ariosa. É isso, derrubaram a Blossom ali, né, pra quem Federal lembra, levou aí. Três, Ariosa, você tá louco? Quem lembra da série da Blossom aí, ó. Olha aí. Derrubar ela aí, ó. Que isso? Quem lembra porque é velho. Já vou dizendo logo. Ó, viu? Resgate ali do carrinho? Vai cair pro gás, não? Ih, rapaz, bandagem. Falei, ai, caiu, não tem como. Não deu tempo. E aí, Sammy, deu ruim ali pro carrinho, mas vai levantar, tá tranquilo. Fase 2 ainda, né? É, o gás ainda tá tranquilo, dá pra levantar. E agora, na atualização, dá pra ir passando bandagem e curando no carro em movimento. Então, sim, fica tranquilo. É, e RL, uma coisa que você falou é interessante, porque é um gasto de recurso à toa, né? Enquanto sim, você tem a movimentação da IG aí, que vem aquele ruchadão da IG pra cima da Tinqueça, RL. Não tem só a Tinqueça, hein? Olha aí, três equipes, então o chat também deve ruxar no like, hein, rapaziada? Deixa o likezão aí. Hoje é o aniversário do Maciel aí da Conquist, vamos dar um presente pra ele. O likezão de vocês é muito importante. Vemos a equipe da Forzinha roubando a equipe do Corinthians. O Corinthians foi nocauteado. Enquanto isso, vem rondando a equipe da TQ. Chegando por aqui, tem esse game de um lado, a Maland do outro. São três equipes por aqui. E olha, a gente vê que a IG consegue nocautear o primeiro ali pelo fundo. Já vem com o Zeus Boy muito agressivo. A TQ vai tomando a pressão. E agora a Intense Game tá fazendo a boa. Vem pra linha, lindo spin! Nocauteando o Locaco. Só tem um play da Maland, Ariose. É, a movimentação muito boa e vem aquele ruchadão agora da IG. O Frog largou aquela puxada ali de mira pra cima do Lukaku que vem Zeus Boy pela direita fazendo aquele trabalho em cima do jogador do Patrick. E o Cial garante a eliminação, meu querido RL. Maryland se foi. Olha a equipe da N-Hyper, o Batom nocauteando a equipe da Alpha 7 na passagem. Parece que ele vai conseguindo nocautear o Magrelin ali. A IG consegue 5 abates. É uma recuperação boa da Intense Game que vem muito bem, Miramar, enquanto o Corinthians devolve com o Renan, nocando o Gold, man. E a gente vê que o Gold é muito agitado, Ariose. Compre batom, seu filho. Compre batom, né? Essa propaganda é boa. Essa daí é das antigas, é boa. E ó, a gente vê que a equipe daí acabou caindo, mas o Federal conseguiu levar três. Caiu atirando, né, Sammy?
Ele sobrou só ele, mas ele falou, já que não tenho tanta chance, pelo menos algumas kills eu levo. E conseguiu levar. É, o Federal muito brabo, o cara sempre joga demais. Já narrei vários clutches dele aí, o cara é sensacional. E o Corinthians aqui um pouco melhor nessa partida, mesmo tendo dificuldade ali, tendo um jogador nocauteado, mas já vai luteando, conseguiu os 3 abates e vai entrar um pouco mais tranquilo nessa região de patrão ali, Ariosa. Mais pra direita, um pouco mais safe, né? Mais clean. É, buscando aquela parte posicional, a gente viu algumas equipes no início do ano fazendo essa parte, foi o caso da Inco, né? A gente viu a Inco fazendo muito isso, mais posicional. Agora a gente já vê a Inco numa mudança de postura, fazendo um trabalho mais de pare, buscando esse, ser mais agressiva, né? Mudando um pouco esse estilo. Não digo mudar, né? Mas adaptando-se a um outro jeito de jogar também. Vem dando certo, né, Real? Ganharam a primeira queda, na segunda tiveram aquela trocação e acabaram sendo eliminados ali. Mas eles estão fazendo esse trabalho muito bem até, estão evoluindo bastante nessas trocações. Exato. Inco ali com o Seven, ele que, partido de Aranjão ali, foi um jogador muito importante para sua equipe, para a estrutura da equipe da Inco Gaming chegar no endgame ali. A equipe da Inco que está buscando esta primeira colocação, vem chegando forte para essa partida. 10 equipes na disputa, 36 players. E a TZ tem apenas o Marlon. Aqui a gente acompanha a rotação da Faction Brasil, FBR. Equipe que a gente já é muito acostumado a acompanhar no cenário. A equipe da Royal Fire, os Jacarés, vem para cima do Corinthians, vai nocauteando e vai conseguindo derrubar ali o Renan também. Fox vai devolvendo aquela bala. Enquanto isso, a gente vê as equipes na movimentação. Corinthians tem apenas agora 2 jogadores de pé. Corinthians com o Cardoso e o Gigante. Trabalho arremessado vai sendo feito aqui nesse momento. Já subiu ali com seu carro a equipe da Royal Fire, o Jacarés chegando por aqui. Muita bala, olha só, pelo spray. Gigante! Noco primeiro! Fez a boa! Agora tem mais um jogador no fundo. A equipe do Corinthians vem para restar agora. Tomou resposta! Marlon na TZ, um telepare, incomodando o Corinthians por aqui, Sami. Exatamente. Conseguiu pegar uma kill, mas já foi finalizado também. Atrapalhou um pouco o Corinthians ali, né? Bastante, né, Leos? Porque ficou apenas um player, era o Corinthians rushar e levar. A TZ levou um do Corinthians que meio que impede esse rush ali, Leos. Tirou o Gigante da play, né? Acabou complicando. Sim. O jogo do Corinthians, e ó, o Fox caindo aí pro Revo. Então não complicou só o do Corinthians. Complica. Marcado pelos dois lados, a 7 ali. Vai conseguindo aquela killzinha, enquanto a Rui vai no carro, vai rilando, né? Como pode ir lá no carro, tá ali passando aquelas bandagens, vai segurando posição por aqui. O jogador ali da Rui Fiori, do balão aqui pela 7 na passagem, quem sabe agora. Olha a balinha, carreiro nocauteado! E já eliminado! No mesmo spray ali, vai o Randex, vai levando, toma muita bala. É o Fossete Revolução andando aí, vai cair mais um, Cardoso derrubando o mafioso. O Corinthians devolve ali pra cima da 7. Enquanto a equipe da Rui Fiori tem um jogador nocauteado e tenta escapar por aqui, Sami. Eles estão numa posição meio ruim, porque tem só um vivo que pegou o carro e tá indo embora e não vai conseguir levantar. Rapaz, deitou por aqui, a Liquid na frente, jogou a Liquid atrás também. Ele tentou deitar por aqui pra segurar. Ele tá numa posição muito complicada. É aquela história, vai dando ruim, granadinha lançada! Mythic pra eliminação! Deu uma salvação a 7 ali, porque agora não vai dar mais! Liquid! Vai ela pra eliminação, a 7 estava bem exposta, não tinha cover, não tinha carro pra rotação, é eliminada, Liose! Não tem o que fazer, né, Riel? Infelizmente, o carro em Miramar é essencial. Sem carro pra fazer essa rotação fica um pouco complicado. Mas ó, na telinha, tem esse game, 5 eliminações até o momento, seus 4 jogadores vivos fazendo esse trabalho, buscando a parte alta dos morros. Enquanto isso, o Haltexia da Faction Brasil sendo derrubado aí pelo Adrian, da Fúria. Exato, se ela ali vai pegando a posição, vai movimentando com seu carro, centraliza um pouco mais. A gente acompanhando a equipe da Fúria Esportes, que até agora não abriu o placar, não conseguiu nenhum abate. Tá com 0 e vem marcando a FBR a distância. Pode ser que agora a marcação venha dar efeito. A FBR ali de um lado, a Fúria do outro. Tem a Fúria no campout ainda, tomando algumas balinhas do Arthurzinho na saída do carro ali, enquanto o Kaiosco que está observando a FBR nesse campout à frente. Então é uma equipe que está bem postada, a equipe da Fúria sabe que precisa pegar a melhor colocação nessa safe. O Kaiosco que está atento ali, dando suporte para seus companheiros de equipe. E as duas equipes que estão muito bem colocadas nessa safe também, a equipe da Fúria e a equipe da FBR, estão bem tranquilas, um pouco mais espaçadas uma da outra, né?
Exatamente. Então, com um espaçamento bom. E falando aqui, vamos lá, Chad, nós estamos com quase 300 pessoas. Olha assistindo, aí. Estão 60 e poucos likes. Vamos bater pelo menos 150 como presente pro Maciel. É isso aí, vamos que vamos. Maciel faz ano e você vai fazer a boa aí naquele presente para nós, rapaziada. Maciel sempre fortalece aí nas transmissões, então fica atento aí. Se você não acompanha, se inscreva no canal já, porque de vez em quando aí dá a louca no patrão e ele faz até sorteio de iFood, aliás. É, meu amigo. Ô, Maciel, manda o iFood aí que eu ainda não ganhei, hein? Olha aí. Também não. Brincadeiras à parte, parabenizar aí o Maciel por esses muitos anos de vida aí. Mais um sendo comemorado, então que venham outros mais anos de vida. Feliz aniversário, brincadeiras à parte. Tamo junto, Maciel. Obrigado aí por estar sempre chamando, convidando a gente para estar aqui, né? Trazendo esse espetáculo na Conquest for Game. Enquanto isso, Mapinha, olha a Production lançando aquela. São 7 equipes até o momento, 24 jogadores vivos. Enquanto isso, Rafa sendo derrubado pelo Ayali e o Nenebet indo junto pelo Kaiovic, é. É, a equipe da Liquid ali, vamos acompanhar a IG sofrendo, a IG tá de um lado, temos a marcação da equipe da Inco do outro, Inco perdeu um jogador, vem arremessar pelo Deus Cielo, trabalha aquele smoke pra clicar no companheiro de equipe por aqui, toma uma pressão ali do fundo, é aquela balinha da equipe da Liquid, o Ayala tem uma boa posição, tem um bom pixel, trabalhou muitas smokes, faz aquela curtida, faz aquela smoke pra apagar toda a visão do adversário, Sami. Exatamente, foi muito smoke para compensar que eles estão num lugar bem aberto e estão cercados, né? Tem time na frente e tem time atrás também. Vem por cima ali o Cardozinho, acertou aquela granadinha, aquela de 3 pontos! Cardozinho para nocar mais um! Frog nocauteado! O Cardozinho não para! Ele vem lá com o Bebrai acertando aquela cesta! É, meu amigo, a equipe da Liquid quer fazer uma eliminação atrás da outra. Agora vem mais dois jogadores, Rafa e Zeus Boy. Os meus boys vai tentando passar pra smoke, toma muita bala, pressão, foi nocauteado! Mythic! Belo spray! E o Cardozinho pra eliminação dos Zeus Boy neste momento. Só sobrou meu xará Rafa, Ariose! É, essa corrida dos Zeus Boy no aberto aí, não sei se foi uma boa ideia, né, Rei? E agora o Rafa vai indo de lenda, aí vai se despedindo na sétima colocação. Nossa, tomou pixel ali do Ayala da direita! E vai sendo eliminado, a Fúria tá de olho na TZ, tem muita bala, sprayzinho bom do Kaioski! O Mario ficou na vida ali, Sami. É agora tentar recuperar seu HP. É, o spray do Kaioski conectou bastante, porém não foi o suficiente para conseguir nocar. Ele ficou com uns 10 centavos de vida. Com aquela moedinha ali de vida. O Mario ali no fundo, a Liquid de um lado, a Liquid tá ao fundo, mas está bem compacta. E a gente vê a Fúria separada. A Fúria tá bem splitada ali. Pode ser que dê bom? Pode, mas vamos ver. Depende de aonde vai fechar essa safe, Ariel. Porque até agora, Fúria FBR estão tranquilas na safe. Se a safe não fechar pra elas, vão ter que sair da zona de conforto, né? Vão ter que se movimentar. Ah, vai... Não sei, eu não vi como é que tá a safe, mas vai fechar no aberto pra dar aquela trollada, né? É, geralmente, né? Fecha ali mais pro aberto. E, ó, temos o Haltex, é um jogador muito experiente, também marcação acima do jogador da equipe da Fúria. Ver se ele vai conseguir aquele sprayzinho, ó. A equipe da Fúria de um lado, FBR do outro, Faction Brasil contra a Fúria Sports. E a gente tá aí agora com 6 equipes. É, neste momento, temos 19 players na partida. Tá bem equilibrado, porque a gente vê que algumas equipes perdem um outro jogador, mas fica com uma base boa, 3 jogadores, às vezes fica com 2. Tá pra tentar compensar um pouco aí. Vamos ver. Fúria vem passando. A Fúria fez 4, né, Ré? É, a Fúria tá completa ali, né? E veio de uma partida muito boa no anterior, né, Ariosa? Sim, veio de win aí em San Roque, então vamos ver a Fúria querendo mais uma win. E, bom, meio caminho andado, né? Os 4 jogadores vivos fazendo um bom trabalho. O Kaiovski já centralizou ali, dando muita bala no Ayala, conectou alguns tiros, nada o suficiente para derrubar. Mas vamos ver se o Arthurzinho, se a galera vai encostar nele aí agora. E a terceira quieta aqui da Speed Conquest, vamos que vamos! É, rapaziada, tá chegando na live aí, sejam todos bem-vindos! Lembrando que aqui estamos com grandes equipes no nosso cenário T1 aí do PUBG Mobile, temos movimentação ali da Liquid, temos equipes do BR, equipe do Latam, equipe aí do NA também, equipes mexicanas, equipes dos Estados Unidos, como em Hyper, e aí a Liquid promete agora vir um pouco mais centralizada, até porque a safe fechou ali, como a Ariosa já deixou bem claro, mas foi aberto, principalmente mais acima. E já vem a região ali de cruz, rotação do Liquid. Aí ela tem um skipinho logo à frente ali, alguns covers de árvore. Vamos ver o que vai dar
se vai estar bom ali. Marcação para cima da TZ. O Mário conseguiu ali ficar na negativa. Sobreviveu por enquanto. Vai morrer pra Fúria, né? Ih, vai bater na Fúria. Ah, passou, tomou o da Liquid. Ayala! O Ayala tá demais hoje. Mítico, marcação também muito boa. Agora a Fúria tenta passar ali, vai tomar aquele spray. Pressão pra cima da equipe da Liquid também. O Ayala foi derrubado. Vem a equipe da Fúria contra a equipe da Liquid. Temos agora 5 equipes na disputa. E quem fica mais tranquilo é a Inco ali, esperando as equipes se encontrarem, se degladiarem, né? Já dizia a música, né, Sam? É malandramente. É malandramente. Exatamente. Aí vem na estratégia, né? Do francês aí, o que é estratégia no francês, ali, ó? Não sei se sabe. Estratégia? Estratégia em... Em grego? É o que é? Em grego, né? Sei lá, em inglês? Tem que fazer o biquíni. Estratégia. Estratégia. Não sei como é que é no grego. Eu tô zoando. Boa! Não, mas quem quiser, sai lá no filme do Bop lá que ele fala tudo, né? Então, eu não lembro. Não, francês e grego não entendo, mas se for inglês, até entendo, que também sou professora de inglês. Ah, então aí, manda pra gente aí, Sami, como é que é em inglês? Inglês. Strategy. Fala dela. Ela é professora, então ela pode narrar em inglês, professora, né? Professora, vai ensinar nós aí, ó. Ela vai lançar um Fire in a Hole, igual no CS lá. Nossa, mano, isso aí é old, hein? Essa aí é old. Soltar aquele lá, enemies ahead. Olha, olha aí. FBR mais abaixo, segura posição, é um endgame um pouco mais... cauteloso, mais tático, né, Sami? É um endgame que o começo já foi mais movimentado e agora o endgame aparentemente vai ser mais tranquilo. Opa, vem esquentando ali a granadinha, pegou o primeiro nocauteando o player da equipe da Formatic. O Dexter foi encontrado, vem pra cima a equipe da FBR com ele, o nosso querido NTS ali, o Dentrix. Marcação boa. É, o Dexter foi nocauteado ali, aliás. É o Point Dexter. Olha aí. Foi index. Queria dar o parabéns para a Aninha no chat, porque Opa. Todo time que ela fala gol, o time morre na hora. E Aninha zicadora, olha aí. Tá zicando tudo. O Tex derrubou um ali na granada também. Arremessava é muito importante nesse final de partida. Enquanto você derrubou o primeiro naquela bala, vem muita bala. O Vett pega o primeiro. Resposta vem a equipe da Fúria lá do fundo. O Adrian. Líder Speed M4 para eliminação. FBR dentro da casa. Segura a posição com o Pegasix. Agora a Fúria tem a marcação para cima dele. Adrian cravado. 4 equipes na disputa. E me parece que agora a Fúria vem com o Gustazix derrubando ali o Mythic. O Gustazix tem um spray muito calibrado. Neste momento, a gente vê que a equipe da Fúria tem uma boa posição, vai marcando as equipes na movimentação, né? Exatamente. E queria mandar salve pro Guizera Gamer aí no chat. Guizera. Salve, Guizera. O bravo. Tamo junto. E olha, a gente vê ali que Gustazix trabalhou, que pegou aquele Guilherme para se segurar um pouco mais ali. Parece que tem um... Parece um frango ali no drop, mano. É aquele Winant Candido já vindo com premonição pra Fúria, será? Olha aí. A Fúria tá com 3 abates, uma equipe que trocou muito menos na partida. Neste final, vem chegando com mais HP, chega com o colete praticamente mais intacto também, né, Ariosa? Verdade. E a Fúria garantindo mais um end, né, RL? Sim. Galera, se o salve demorar a chegar, porque tem o delay, né? Então, só aguardar um pouquinho que o salve vai chegar. Então, a Fúria. Obrigado, Production. Delayzão de 4 minutos, então, meu amigo. Não tem nem como. Artuzinho, aliás. Finalizou por aqui. Big, né? E agora o Tiff vai morrendo. Ih, caiu o Tiff também na passagem. Gustazix não para. Ele tem uma máquina. Levou o Tiff, levou geral. A Fúria Esportes tem um grande play, que é o Gustazix em 3 abates. Tem agora a marcação do Artuzinho fez um lançado. Inco Gaming. Quietinha, mas a Fúria não deixa ninguém quieta. Ô, Sami, tá sofrendo a equipe da Inco por ali, viu? Tá numa posição não muito favorável e aparentemente vão sofrer mais ainda. É, eles estão mesmo no rengrau de Westin Pixel aí da equipe da Fúria mais abaixo. Inclusive o Vitara ali vai se expondo bastante, enquanto o Pegasix foi nocauteado, Ariose. É, não tem muito. Agora a Faction Brasil, não sei se vai conseguir revelar seu companheiro. E, ó, granadinha sendo trabalhada pela equipe da Fúria. Então, acho que não vai conseguir. Acho que esse end aí vai ficar pela Inco e pela Fúria mesmo, RL. É, a FBR ali vai perdendo os jogadores. Vai ficando complicado pra eles. Tem 3 players na partida deles. A equipe da Inco também tem 3.
Mais uma vez, assim como foi em Erangel, a Inco chega no endgame. A Inco tá querendo muito esta primeira posição. Será que dá, família? Vamos lá, chat. Faz suas apostas. Manda aí, hashtag GoInco, hashtag GoFúria, hashtag GoFBR. Vamos que vamos. Deixa o like. E ó, Haltex do flanco ali pela esquerda. A equipe da Fúria tá um pouco próximo da FBR. E a Inco vai tentando observar ali, pegando informações. E vamos ver, porque a save geralmente vai fechar mais pro aberto. Quem tiver bastante arremessável vai fazer a diferença. Ainda mais quando tem smoke para tirar um pouco da visão do adversário, né, o Sammy? É, exatamente. E nesse endgame, novamente, como nas duas partidas anteriores, fechou totalmente no aberto. Sim. E a gente vê ali a FBR tentando, né? O Lutz conseguiu daquela bala carrar o fogo os Tazix. E agora é momento de puxar, é momento de trocação. A gente viu que Erangel foi um endgame assim, chegou até fase 8. E agora também chega em fase 8. Tá reazinha ali, Gustazix. Ele que tá sobrando na partida. Ele quer esse MVP. Tá quente. Deu bala, movimentou. M4 do Bobo ali. De Bobo não tem nada. Gustazix tá muito ligeiro da partida, Leozzi. E agora o Gusta tem que marcar esse avanço, né? Os jogadores da Faction chegaram no círculo ali de proteção, que é a nossa safe. Garantiram uma posiçãozinha, mas não quer saber de nada. Vai o Gustazix. Puxou! Puxou! Vem spray, pega o primeiro! Vai o segundo! Que isso? Gustazix, uma máquina! A equipe da Fúria vem pra cima, vetando derrotando ali a equipe da FBR, levando o último! FBR eliminada! Inco Game vs equipe da Fúria Esportes! A Fúria tem 8 abates, cai ali! Nocauteado o Adrian! Vitali! Ele é vital pra Inco Game! Os leões querem a vitória! Agora tem 3 contra 3! A Fúria vai levantando! Volta pra vantagem numérica! Puxa o flanco pela direita! Tá ralfado ali o Vitali! Colete 1 e capa level... Colete 2 e capa level 1 ali, bem ralfados, né? E a gente vê a equipe da Fúria pela... esquerda negativa, atrapalha a movimentação. A Inco tá um pouco mais próxima. Ali vem o Nunes, deitadinho. O jogador marca sua distância. Minicas vai cantar. Olha o Vitali no suporte. Fazendo bala à distância. Tem que ralfar o máximo possível o adversário. Os frentes fazer é aquela boa. Olha a bosta do Vitali! Excepcional! Pega o primeiro! Vai pra cima, equipe da Inco. Não é quando o primeiro segundo. Vem bem demais. Vitali, vai dar muita bala. Vai levar mais um. Gustavo, que se vai levar um. A DBS derruba o Seven. Que isso? É o Vitali contra o do outro lado. A equipe da Fúria com ele. A Fúria vai ganhando tempo pra levantar. Trabalha aquela flashbang. Vai incomodando. Vitali pelo fundo. Puxou. No Chukayoski. Ah, aqui vem pra cima. Equipe com tudo. Vem com tudo. Equipe da Fúria. E é vitória. É winner, winner. Chicken dinner. É dos Pantera Negras. É da Fúria Esporte Dariose. É, meu amigo. Que jogou o Vitali ali não é brincadeira. Mas não foi o suficiente, a Fúria jogou mais do que ele, né? Mas jogou demais ali o Vitali, joga muito o Vitali, mas não conseguiu garantir, a Fúria ainda tava, tinha jogador de pé, garantiu essa vitória. Eu acho até que ficou nesse 1x1 aí no final, e a Fúria levando mais uma para casa, né? Levou a segunda queda, agora leva a terceira queda. Pô, será que vai levar a quarta queda também, Reni? É, e aí, Sam? Será que leva mais uma? A Fúria tá on fire, apesar que eu gostei da queda da Inco, hein? É, eles fizeram uma dobradinha, né? Então bora ver se vai ser... Como fala quando são três? Eu até esqueci. A tripladinha ali. A famosa isso. Tripladinha. Pede já, música. Vocês acham que vai ter uma tripladinha para eles poderem pedir música? O trips, sim. É a trips. Mas a gente chama... No futebol, a gente fala tripladinha, né, produção? O modo mais... Aquele jeito de brincar, né? A tripladinha ali e tal. Mas pode ser a tríplice, que é a tríplice coroa, né? A tríplice vitória aí do dia. Rapaz, a Fúria tá demais. Eu gostei muito do que o Ariose até destacou ali. É o que jogou o jogador no suporte da Inco ali, a brincadeira. E o Gustazix também, que ele tava focado, que ele tava de confiante, o Sami. É brincadeira, porque ele conseguiu várias trocações na partida e nenhuma vez eu vi ele nocauteado. É um jogador que tava com uma moral acima, uma moral alta. E dos players da Fúria foi o que mais pegou aqui, o mais deu dano na partida, com certeza também, né? Exatamente, ele fez uma partida excepcional, recheada de boas jogadas, que é bem importante. É. Sinalzinho ali, aliás, e a gente viu que valeu aquela equipe que estava melhor colocada, com mais players. A FBR sofreu bastante para a equipe da Fúria nessa trocação. A Inco Game também tinha uma boa posição ali para marcar a FBR.
e acaba que a FBR não conseguiu buscar essa segunda ou primeira posição, mas é uma equipe também que vem chegando no endgame, que vem mostrando seu desempenho, e uma partida bem movimentada. A Erangel foi muito mais rápida, a Sunrock teve também muito mais movimentada também, mas uma Miramar que a gente vê o início bacana, nas boas trocações, e do meio ao fim também foi bem movimentado, né, Liosa? A Inco tinha uma descida, tanto que eu falei que a trocação final ia ser Inco e Fúria mesmo, né? A FBR, por mais que Miramar não seja tão plano, né? Ele tinha uma parte mais aberta ali para correr, que facilitava a visão da Fúria. Então foi o que aconteceu. Eles até conseguiram encostar, mas aí, meu amigo, o que o Adrian fez, o Gustazix fez ali, foi brincadeira, pô. Foi aquele quase double knock ali, foi brincadeira. Mas o RL, vamos deixar os melhores momentos para a galera do chat ficar de olho, para rever aí. E daqui a pouco a gente volta. Valeu, não sai daí não. É nóis.
Estamos de volta aqui com a Speed Conquest, meus amigos. Só bora, e Ariose. Vamos para Erangel agora. Expectativa que seja uma queda muito movimentada. E até porque, quando é a última queda, Ariose e Sami? Aquela queda que o pessoal vai para cima. É só um puxadão pesado, hein? Se as três primeiras quedas já foi o puxadão, então essa que vai ser a última vai ser bastante. E aproveitando, queria mandar um salve para a Rafaela Anderson, que está no chat. Uhum. E um salve para todo mundo que acompanha minhas lives e que veio assistir hoje para prestigiar todos nós. Falei, bacana. Mandar um abraço pro Cruz aí, que chegou também perguntando quantas quedas faltam. Uma só. Então, bora pra tabelinha, produção. Um beijo também pro meu querido Guizeira. Tamo junto, obrigado pela presença. E, ó, tabelinha. Tabelinha boa aí. Ô, Sami, a Fúria que garantiu duas vitórias. Salta um pouco na frente, né? Pega uma gordurinha nesse top 1 aí, garantindo 13 pontos de diferença da Inco. Mas nada que uma winzinha aí. Será que vai ter uma caçada da Inco na Fúria? Será que vai ser um pouco mais tranquilo? Porque não tá tão distante, né? 13 pontos é possível de tirar. É possível, se eles forem... Seria interessante de assistir o confronto direto dos dois, da Fúria e da Inco, que aí já decidiria diretamente o top 1 e o top 2. É, a gente tem um top, até um top 6 ali, bem possível de encostar nesse top 3, nesse top 2 aí. E será que já tá, RL? Tá escutando o barulho aí, RL? É, vamos que vamos! É, meus amigos, tabelinha aí, você já acompanhou, você já viu como que tá? A gente vê que a equipe da Fúria tá com essa primeira posição, até porque teve duas vitórias. E a gente volta aqui agora, já se prepara aí, rapaziada. Deixa o likezão, porque a gente tá com hoje o aniversário de uma pessoa especial, que é o nosso querido Maciel da Conquest. Aí, Ariose, vamos que vamos, bora! Hoje é aniversário do Brabo. Para... E merece, né? Não. Pra você... Feliz aniversário, Maciel, são muitos e muitos e muitos e muitos anos de vida aí. Ele é tipo o Crepúsculo, né? Daquele filme lá, Os Vampiros, né? Já Sim. tem uns 400 anos de idade aí, ele tá imortal já, praticamente. É. Quando, é experiente. Quando o Campo G foi inventado, ele tava lá, né? Ele tava lá. Ariele, avião na tela, mapa voando, bora pra última queda que vai pegar fogo na telinha aí de vocês. Vambora, então. Quero vamos ver. Que vamos! Turbulência está mil, é hora da partida, vamos para o jogo! E você que chega com a gente aqui na Conquest, já vem com a gente acompanhando a partida de Erangel. Vai chegando na sua telinha! A turbulência está a mil! Ô, meus amigos, se prepara aí, segura na sua portona, coloca o seu cinto e vamos, Ariose, porque a rota vem de novo, Orepinói, para o hospital. É uma rota do avião mais troll aí, Ariose e Sami. Exatamente. Será que vai ser igual a primeira, que a rota fechou para um lugar e a safe fechou para outro totalmente? Será que vai ter esse shift aí? Ei, Ariose, o que você acha? Safe puxando para mansão e Poliana, então fechando naquele aberto de Poliana ali para ficar bonito, para fechar com chave de ouro, então. E falar em chave de ouro, fechamos aí com 100 likes, hein? Mas eu acho que a gente possível bater 150 até acabar a live aí, hein? Eu confio. Vambora. Aniversário do Maciel, você vai dar o presente para ele aí, aquele likezão brabo. E ó, temos aqui o Corinthians, já tomando a pressão, 9Z, vai nocauteando. Temos duas equipes na base também, Ariose. É, a equipe da Liquid, dessa vez, cai na base, né? Porque a safe foi para ela ali. E a GGV2, e ó, a safe foi pro hospital ali, meu querido. Hospital Ruínas, Gática. Tá bom, ainda tem a possibilidade de puxar pro aberto, né? Sim. E aí não fica ninguém preso dentro de casa, a galera tem que trabalhar arremessável, é na bala. Enquanto isso, o Corinthians eliminando os jogadores da 9Z aí, dando um prejuízo na 9Z. E ó, olha a Fúria caindo, RL. É isso, vou pisando na faca, vai levando por aqui na peixeira, aquela linda faca. E temos o Renan, nocauteando o Choco, a trocação por aqui tá pegada, tá insana. Choco, ali vai sendo nocauteado pelo Renan e Cardoso, eu tô puxando aquela granadinha, vamos ver. Tem play em cima, tem um jogador ali da 9Z, o Simple. Puxou, olha, boa! Chega com tudo pressionando aqui pra ele do Corinthians. Renan é o salvador junto com o Cardoso. Ele já vai agressivando, consegue aqui o pressionamento do Simple. E o Corinthians tem três abates. Essa, o Corinthians começou agressivo, começou rápido. A novezinha não tá morta. Tem um play ali que é o Elite, pode tentar surpreender. É, e a Fúria também já começou um fire novamente, já nocando alguns de outros times. É, a Fúria deu a resposta pra Forsense, né, também.
E eu achei que tinha perdido o jogador, mas não perdeu não, Herê. Olha aí, três no carro, olha, ó. Vai rotacionar ali de carro, o Arthurzinho, vem ali o Adria, vem ali o Kaioski, diferenciado. Eles vão passando por aqui. Já pensou o jogador acertar aquela bala de cima do carro ali. E temos aqui pela fúria ali, ó, com o jogador ali, o Gustazix. Ele que pilhou na queda passada. Agora, tá aqui observando a região de Shelter, que tem equipe aqui pra baixo, equipe da Forsenses. É aquela mesma trocação que a gente costuma acompanhar. Geralmente duas equipes tá caindo por aqui desde a primeira partida em Elangel. Agora a Forsense e a Fúria vão se encontrando por aqui, né, Sam? Exatamente. Será que vai ter uma treta acirrada agora? É. E a gente viu o Nova aqui ali, que tá com aquele símbolo cortado ali, é o símbolo Disconnect, né? Então, geralmente, pode ter ficado AFK e ser eliminado um pouco mais fácil. Enquanto o Goldman foi eliminado normalmente ali, foi finalizado. A gente vê agora a equipe da Alpha 7. É o nossos bravos da 7 na tela. É o Revo 77K. Ele vai luteando por aqui, aquela Mini 14, aquela UMP. E agora preferiu pegar a DBS. O jogador ainda é tão apegado à DBS. O Revo de Mini e DBS é um perigo. É aquele jogador diferente, é, Elias? O que você acha? Concordo com a Sami, né? Se tratando aí do Revo que joga muito, eles caindo... Normalmente as equipes mudam, né, a URL. Normalmente a 7, ou ela cai em Lipovka, dependendo da rota, ou ele mesmo em Jorjão, então eles sempre optam mais ali por tá caindo em Jorjão, garantindo aquele loot. É uma cidade muito grande, e a safe fechando para lá, né, ela tá nessa primeira safe no círculo central, ajuda eles a completarem esse loot. A gente viu que tinha a GG, enquanto isso a IG derrubando os jogadores da Faction Brasil, depois eu completo. É, tem esse game ali, vai nocauteando a FBR, que chegou no endgame passado, buscou aí o top 3 e agora vai sofrendo. E tem esse game, nossos jogadores golfinhos ali, em buscando essa trocação, a FBR também vem devolvendo. E a gente vê ali a trocação pesada, as duas equipes vão sofrendo. Ficou apenas o Valtexa, ele deu bala, foi eliminado! Diego chegou e passou no crédito! E vai atirando no loot por aqui! Isso. É, a IG não perdoou, Sami! É, teve até tiro no loot. E eles foram a primeira equipe a ser eliminada, né? Nessa partida. Sim. É, a gente viu que, tipo assim, então 18 equipes... Não, 17, né? 17 equipes na primeira, essa também 17. Então, cai apenas uma equipe ali. E a IG perde o Rafa, né, Leoz? Então vai ficar com uma menos ali. Vamos ver como que vai ser o jogo deles agora, né? É, e a gente viu que esperávamos que a GG fosse trocar com a Liquid, mas não, né? Eles lotearam aquela parte de fora da base... E não sei se agora eles vão fazer esse trabalho de marcar a ponte ali, ó. Já estão se posicionando na ponte para ver se travam a Liquid. A gente achou que a Fúria ia fazer essa trocação, eles preferiram guivar, né? Um trabalho inteligente de garantir os quatro jogadores ali. Tiveram até uma derrubada, mas a Forsense não conseguiu contabilizar esses abates. E agora eles se reposicionaram, vão fazendo esse trabalho, vão loteando bem tranquilo. Mostra um pouco mais de maturidade e inteligência, né, Hélio? Para de repente não ir para trocação, perder jogador a troco de nada, sem arma. Então é melhor você saber o momento de recuar, né? Recua, faz o loot e deixa para trocar no final. É, exatamente. A gente vai acompanhando as equipes buscando, né, uma centralização nessa safe, região de Gatka, Potinker, um pouco de hospital e ruínas. E a Alpha 7 já saiu ali. De jogo pool, já passou, vai chegando naquela montanha. A gente pode buscar algumas trocações daqui a pouquinho. Até porque, né, geralmente, nessa região de Gatka, sempre tem uma equipe ali passando de carro. E aqui vem a equipe da Rua Fuar, nossos jacarés dando bala para cima da equipe da Inco. Vamos ver ali o que vai rolar. Inco Game, que na queda das quedas anteriores, né, levou melhor contra o jacaré, contra a equipe da Rua Fuar. Ali já pegando posição o Nunes. Passou o DP-28, arma aqui. É exclusiva de Erangel, essa DP que tem aquele famoso disco voador. Aquela arma, Sami, que demora uma semana para carregar. Eu adoro essa arma. Eu sou super. Eu também gosto. Tá falando das minhas preferidas. E aproveitando, mandar um salve para Renata Leite, que é mãe do... Tia Renata, mãe do Maf? Isso, mãe do Maf. E também falar sobre a safe, que o Ariose falou que achava que ia fechar ela para Poliana, mas ela acabou trolando e fechou o contrário do que ele pensou. É porque a gente tem que falar o contrário, né, Sami? A gente pede para um lado, ela vai pro outro. Exatamente. Carrilho. A gente torce para um time e o time morre, entendeu? É mais ou menos essa pegada. Exatamente. É, a gente falou que a pessoa falou que a Fúria é intancável, ó. Você pode zicar a Fúria, que a Fúria não vai ser zicada. É, vamos ver. Inzicável. Inzicável, isso. Temos aqui pedal facete com o Carrilho. O Carrilho que veio sofrendo bastante da queda anteriores. Ela sempre foi um dos primeiros jogadores a ser eliminada, agora conseguiu a eliminação ali, parece, hein? Ah, o facete vai conseguindo aquela trocação inicial.
Vamos ver o que vai rolar. Enquanto a gente vê a equipe da Força Série com 3 jogadores, um a menos, tá tranquilo por enquanto. Carreiro garantiu aquela kill. E neste momento, o Ariosa e Sami, a gente vê que a fase 1 para a fase 2 vai ser um pouco mais tranquila, até porque a rota do avião pegou mais abaixo na parte sul e as equipes caíram muito centralizadas. Então, praticamente, não tem o que muito movimentar. Somente quem vem fora da safe, quem vem lá de Milta, quem vem lá de Novo, quem vem nessa região mais distante, vai ter que fazer ali a centralização de carro, né? Vai ter que buscar essa movimentação, né? E ó, o RL, a gente tá falando da GG marcar a ponte e a Tuzi acabou marcando a GG, né? Eu pensei que ia acontecer isso. A TZ já olhou ali, conseguiu nocautear o Card C e levou já alguns jogadores. Vem na bala ali o Melgar pra tentar a revolução, a devolução. E ó, vai pegando Healing Ground. Melgar 7. Passou M4, uma bala além do Cucuruto. Vamos ver se vai conseguir sobreviver. Vai dar muita bala. Esse pezinho bom do Melgar nocauteando o Pai da TZ. Lindo! Lindo demais o Rajadão. Tem chegando aqui pra ele, talvez um telepar, hein? Pode chegar, porque tem muito disparo por aqui, chama muita atenção. Se ele tiver uma granadinha ali, ou aqui, Ariose, seria interessante pra ele fazer, né? É, acho que ele poderia trabalhar a smoke na cara dos dois jogadores lá do muro, né? Pra evitar essa visão e conseguir finalizar os dois da Tuzi. É, vamos ver. Porque a TZ vem... a Liquid chegando também, né? Sim, a Liquid vai se aproximando ali. A equipe da INF também vai aparecer, vai chegando. E vem pra cima, meu lugar. Deu bala. Olha só. O Got é o melhor. Consegue a eliminação. A DBS cantou. O Got levou. E a TZ não perde nenhum jogador. O jogador foi pra cima e não conseguiu nem a kill, Arios. É, aí, eu achei até que essa treta poderia estar acontecendo na ponte, mas não, né? Foi um pouco mais pra cima ali. E agora o Cardozinho tá de olho, a Inf chegou ali, como você falou também. E assim, deixou de pegar ponto, né, RL? Isso num campeonato oficial faz toda a diferença. Enquanto isso, a Inco derrubando os jogadores da 4Magic ali, garantindo também, teve o Nenebet derrubado, mas ainda não foi finalizado. Federal levando ali o Coleguat, foi pro chão, a equipe da Influence hoje marcando a distância. E a gente vê, o Sami, que a TZ teve aquela regrupada ali pro Campaldi, agora vai se expondo um pouco mais. Não sei se precisava, mas o Romulozinho foi ali mais fazer aquele scout pra pegar a informação, né, Sami? Exatamente. Foi. É, eu acho muito interessante essa técnica, só que comigo nunca funciona. Toda vez que eu tento, eu sou nocada no carro mesmo. É, acontece. Com a gente não dá certo. A TZ foi embora, hein, Ariosa? Veio pela direita ali, viu que tinha uma equipe na esquerda, que a equipe ali. É, a Influence estava do lado, tinha uma equipe da Team Liquid. E a gente acompanha agora. É, nossa partida com 14 equipes, 48 players, e vem pressão ali a Liquid de ouro na TQ. TQ tem jogador em cima da montanha, vamos ver se vai ter essa trocação mais à distância. E vamos ver, porque ó, a TQ tá de olho na equipe ali adversária. Tinha um pixel pra tirar, não quis atirar, não quis explotar o M2Z, melhor. Eu achei estranho também, RL, a Inf não ter dado bala na Tuzi, né? Até conectou uns tiros ali. É, uns ali, tirinhos mas... ali, mas foi pra assustar só, né? É, acho que eles... Ó, enquanto isso, Federal derrubando o jogador da rola. Federal, a lenda, no cano ali, o plano da equipe da Rua Fuar, Influence Wage, em trocação, acompanhando a equipe da Inf. E olha, temos neste instante, a Inf parece que resolveu ali chegar naquele campão onde bateu. Temos Mariland avançando pela direita. Me parece que agora é a Inf pegando a posição centralizada e a Mariland marcando um pouco mais a distância. Vamos ver se o Federal já conseguiu 3 abates. Vai marcar bem, quem sabe nocautear o adversário, mas até porque agora essa posição aqui para eles, para se defender, é bom, Ariel. Pode bater com uma equipe de carro, eles podem defender muito bem, até porque seus players têm 12, né? É, o foco na 12, né? Tem, tinha que acabar com isso, mas tudo bem. A 12 tá complicada, né? Vai lá trocar, daqui a pouco tu toma dor, balaço ali, já era enquanto você já era. Muita bala pra cima do Federal. Olha esse spray do Federal! Calibradíssimo! Nocauteia na distância! Que isso! Ele virou rápido ali, que ele praticamente viu que tinha um plano nas costas, fez aquele lindo spray e agora vem avançando de carro. É Federal e Lau, a duplinha da Inf. Vamos chegando aqui com o Lau, trabalha a granadinha, aquela arremessável, aquele carro bicho. Puxou, lançou a granada, desceu Lau. Vamos vendo, Federal foi do flanco pela esquerda. E vem ali o Cardoso derrubando ali o Charada. Vai com o nocaute aqui por aqui, Federal puxou e deu aquela linda bala. S12K cantou, o Federal leva o primeiro. Um a um ele vai buscando. Ele é diferenciado. Puxa a granada. O Federal chega na tela. Cai mais um. Derrubado ali o Senab. Mariland sofrendo bastante para Influence Wage. A Influence Wage tem tudo para levar por aqui, Sami.
Exatamente. E é muito bom ver eles aparecendo agora, porque estavam meio sumidinhos nas partidas. Que? E o Newboy também foi nocateado. Que isso? Caiu o Federal, o Newboy ficou com 1 de HP, quase ali nesse momento. O Diego chegando. A granadinha conectou muito, mas muito bem. A equipe da Maryland responde com ele, Lukaku. Tem que escapar agora com vida ali com o Diego. Recua pra clicar no companheiro de equipe. Uma posição mais safe, Eliose. É, dava pra ter clicado ali. A terceira safe, na real. Não vai ter tantos problemas assim pra se rilar. Mas a Inf foi ali, fez o trabalho, conseguiu duas eliminações e agora recua, né? Pra ver se consegue pegar a Maryland saindo. Gás, né? É, tem o gás. Acho que eles não podem nem ficar ali, né, Riel? Por conta do gás. Apesar que, como eu falei, o Federal não ia tancar esse gás, não. Não dói tanto, não. Dava pra ter clicado nele de boa. O terceiro vamos ver. Boa. Você vê que o Lau ficou lá, né? Pra tentar buscar essas kills. E tem um bugzinho ali. Parece que ele pode buscar fazer a rotação. A Influence Wage quer essas kills a todo custo. E vem passando ali os jogadores. Maryland vai um. Vamos ver se vem bala pra cima dele, enquanto vem gigante. Alpha 7 sofrendo. Vamos pedir pra você abrir o mapa pra gente aí, o mapinha. Agora vamos pra fase, daqui a pouquinho a fase 4. E ó, temos ali o Corinthians centralizando, buscando a posição. Daqui a pouco a gente vê a 7, parece que levou um play do Corinthians. E o Corinthians guivou por ali, ô Sam. Pegou o gigante, meteu o pé com o seu carro. Enquanto em Maryland e a Inf no gás. Exatamente. A Inf, eu acho que é aquele momento que pegou o Federal no bug e levou. Eu imagino que eles devem ter ficado com medo de chegar um third party e eles não conseguirem levantar o Federal, por isso que eles resolveram ir lá em outro lugar. É, a gente observou ali, aliás, que a 7 buscou aqui no Corinthians. O Corinthians falou assim, não vou trocar agora não, vou recuar, vou tentar pegar o endgame, pontuar um pouco mais de posição, que não foi um dia muito bom pro Corinthians também. E agora a gente vê a Liquid ali com o Cardozinho nocauteado, mas parece que por enquanto, se caso chegar mais junto ali, a Liquid pode levantá-lo. Temos tá então... levantando, eu acho. Já levantaram o Cardozinho ali. E mandar um abraço pro Leandro Batista aí, opa. Ó, falou, manda um salve aí pro clã salve. Né, da Cobra. Salve. Isso, lá ele, hein. Que isso, Aliás. Um abraço pra galera. Tu conhece, Aliás? Tu conhece a cobra? Lá ele. Clã, pô, clã. E a galera falando que parece que jogaram glitter no carro, né? Vai saber. Eita, glitter é fogo. Na hora de lavar, botaram o glitter no sabão, né? Então. Vamos acompanhando ali a marcação do trucar. Você gostou dos carros, Zé Ren? Cara, o carro novo ali achei maneirinho, tá ligado? Achei maneirinho. Mas carro muito frufru, assim, muita corzinha. Não... Mas você acha que dá pra pegar? Cara, é impossível, né? É impossível não é, mas é difícil. Tem que estar... Tem que estar um dia abençoado. Um dia abençoado. Esse dia abençoado nunca chegou pra nunca mim, então chega. Nunca consigo. O meu, ó, eu peguei a 1 de aniversário com 10 o C no aniversário, no primeiro. E agora peguei um carro com 30 o C, o amarelo. Então, daqui 5 anos... Não, daqui 5 anos eu pego outro item. É assim, é que nem cometa, é que nem o... É. Tem que alinhar os planetas pra gente pegar uma skin, né? Não, pra tem que pedir o Paralyze, que o Paralyze entra no jogo de roda 10 o C, a conta dele ali tá mandada, pô. Ele roda 10 o C e ganha uma parada. O RTZ derrubado ali, o jogador da equipe da IG vai derrubando a equipe da Fúria. A gente vê que novamente pra ele ali que foi nocauteado, o Ayala foi derrubado ali pelo Lil Boy. Influence Way chegando por aqui e buscando uma trocação contra a Liquid, ô Sami. Exatamente, e uma trocação que, se eu não me engano, eles começaram a trocar ou a Inf tava trocando com outro ano? Não me a Liquid tava com um jogador nocado agora há pouco, foi levantado, caiu mais um e a Inf foi eliminado. Agora a Inf avança buscando quem sabe trabalhar as arremessáveis, né, Eliose? O Cardozinho tinha caído, foi levantado, agora o Ayala foi eliminado, né? A Inf faz aquela, buscando aquela informação de onde estão os jogadores da Liquid. Eles sabem que tá em cima do morro, só quer ver mesmo se tem alguém mais no flanco ali para que eles possam parar e buscar essa trocação. E veio. Cima, atropelar, será? Vamos ver, passou por cima do primeiro! O Lil Boy não quis saber, passou por cima do Cardozinho, elimina ali o adversário, quem sabe agora? Vem mais um atropelamento ali, será? Diego, uma bala! Veio o avanço do Lil Boy, movimentação, quem leva? O Diego foi derrubado pelo tipo eliminado! E na sequência chega a Influence Wage com o Lau! A Inf perde apenas um player, mas fica com 3 e com 11 abates, jogando muito bem, Sami. Exatamente, e
Eles estão num lugar bem aberto, então tem que tomar cuidado para não ter tripare, não ninguém querer roubar as kills. É, a gente vê que tem um keeper na esquerda, aí um pouquinho mais ao fundo ali. É, acho que o TQ tá na esquerda da Influence Wage. Agora é momento de lutear, momento de tentar buscar a melhor estratégia nesse endgame, até porque eles parecem estar dentro da safe. A gente vê que a TQ tá dentro do galpão ali. Geralmente eles costumam trabalhar muito bem essa posição de chink, né? E parece que já vem aí tem esse game smocando pra fazer esse avanço. Vamos ver se vem granadinha ali em direção à equipe do Corinthians. Gigante, lá do outro lado. Não conectou aquela granada. A primeira granada não foi boa. Zeus Boy puxou mais uma. Lançou mais uma ali, Zeus Boy. Vamos ver. Se expõe um pouco o Zeus Boy, o gigante vai só desviando ali, né? Vai falar assim, ó, errou, errou. O gigante vai pulando da granada, vai chegando o Zeus Boy na movimentação e o gigante desceu da casa ali, ó. E só tem ele agora, né? Enquanto isso... Eu tinha pego o bug ali, tinha metido o pé, entendeu? É o que ele tenta fazer agora, desmocou. Porque a safe fechou ali, ó. Ele faz 5, não perdoa, né? Ó, e granadinho batendo no... vai dar ruim pra ele agora. Acho que agora não dá pra sair mais, não. Complicou demais, vai ter que dar bala se quiser sair, vamos ver. Vai puxar aquela smoke ali pra tirar um pouco da visão do adversário. Cozinhou e lançou dentro da parte de cima, vai trabalhando agora a molotov, quem sabe, na escada, pra quem passar ali, vem aquela trap. Pega a parte de cima com a 12 de 5 tiros, vai dar aquela bala, olha só, errou. Tomou aquela resposta, puxa FPP, vem 12 na mão, granadinha vai pipocando pra cima dele, tá muito galfado. Alguém que ruxar pode levar, mas tem pode levar bala. Vamos ver, pegou o primeiro, linda bala, toma a resposta. Frog, com a sua ump no pré-fire, vem bem demais. Agora temos Alpha 7 contra 4 Magic. Será que a 7 vai levar por aqui? Tá no den ground, tá em parte de baixo ali. É, Samy, uma vantagem numérica a equipe da Alpha 7, mas uma desvantagem de posição de hangground, né? Exatamente, essa é uma posição boa. E a Inf, nessa partida, resolveu mostrar as kills que eles deixaram guardadas todas as outras partidas. Que até agora, se não me engano, acho que foram 9 kills. Vai tomar costa 7, Samy, desculpa. Vai. É, tem que sair logo dali, aliás. É um jogador da Power Magic que flanqueou pra pegar. Olha aí, o Tanzu pegou no Federal. Tanzu vai vingar porque ele sempre tava tomando muita bala da equipe da Inf. Agora o Diego deu evolução ali pra cima do Tanzu. O Diego tá muito bem nessa partida. Vem a equipe da Inf seguindo com seu carro. Desgovernado, vem acelerando ali o Cielo. Ele vai acelerando por aqui, vai bater. E pode trabalhar uma teripara ali pra cima de TZ e Influence Wage. Foi o Wage que tem jogador ali nocado. Pegar uma informação, a equipe da Intense Game avançou, pegou borda da safe, Ariose. É, porque a Sammy ali, eu vi um jogador da Formatic dando a volt na 7 para pegar eles costa, né? Então podia ser uma boa estratégia da Formatic, mas não deu muito certo não, a 7 vai derrubando o 1-1. E vem ali a Inf, marcação na equipe da IG. Vem a marcação, explosão, vem com tudo, Diego! Diego, você é brabo! Pegou mais um! Ai, de nocauteado, olha só pra trabalhar aqui pra TZ. O Silence em cima, e já vai rajando. O Diego sabe que tem que se ir lá, mas ao mesmo tempo tem que tentar dar bala. Tem que se tancar o adversário. Muita bala na TZ. Passando de carro, botou pra correr. Foi embora a TZ ali. Tem a IG do outro lado, passa aquele kit. Uma situação complicada, a Inf tem apenas um jogador, 14 abates. Mas tem que primeiro focar... Ou limpa um lado ou limpa o outro, Ariose. Ele botou a TZ pra correr, hein, RL? Botou pra correr. Os caras nem sabiam que ele tava sozinho. Aí, aparentemente, foi finalizada, né, pela 7. Sim. Ih, vai tomando, Ariose. Vai complicando, olha a bala, vai tomando de baixo. Zeus Boy vai levando, mas foi nocauteado pela TZ, que voltou com Silence. É, nossa, a TZ voltou pra levar. É agora Intense Game no jogo ainda com o Cielo, Sammy. Exatamente, tem o Cielo em pé e um caído contra a 7 e TZ. Temos o top 3. Quem vocês acham que leva essa, chat? Manda aí. E aí, manda aí, rapaziada. Bora que bora. TZ tá com 4 players, a equipe da 7 também, né, ali, ó. Então as duas equipes podem fazer muita frente nesse final de partida, né? É, o Cielo, dependendo da formação, né, posicional aí da 7 da Tuzi, pode ser que eles troquem e ele arme alguma cilada. Mas sim, se a Tuzi avançar ali, também pode mandar o Cielo de lobby, mas a IG muito bem, né? São 9 eliminações. Ele vai clicar nos seus boys, tá? Ele vai clicar, hein? vai dar tempo. Ele foi muito pela direita, ele tem que mais corre, reto. Corre, Bino, corre! Aí, clica! Nossa! Corre. Que isso? Nos últimos instantes ali, Sammy, conseguiu clicar. Tô sentindo minhas forças indo embora. Eu já tava chegando todo preto, de tanto que foi. Deu bom, hein? Deu bom.
Tava vendo a tela escurecer ali na visão dele já, né? Vai para a luz, Elizabeth. E ó, Alpha 7 vem muito bem na partida. TZ do outro lado também. Vai ter trocação ali das duas equipes. Daqui a pouquinho vem marcação ali do nosso querido Revo. Ele que tá muito bem na partida desde sempre. Revo usa aquele pulinho, puxa aquela M4 glacial. O RL. Mas, olha aí, essa tá de P90 essa arma? É P90. É mira boa, 4X boa, ali, parei. Falaram que nessa última atualização a P90 ficou incrível. Eu não joguei ainda, mas falaram que tá muito boa. RL, a 7 com 9 abates e G com 9 abates, só não vi a Tuzi ainda. Mas as duas equipes com 9 eliminações e, Sami, a P90 tá absurda, tá muito boa de jogar. Olha aí, P90 brabíssima. Antes eu não gostava, mas vou jogar nessa nova atualização, ver se ela ficou melhor. Vai testar ela ali. Romulozinho à distância ali, a equipe da TZ respondeu sua pergunta aí, tá com 7 abates na partida ali. E a gente quer ver agora como que tá a IG, né? Porque a IG tem dois jogadores novamente, tem a posição ali ao passante do Ringground, mas a TZ pode tentar interceptar. O Romulozinho tá bem na posição de telhado. Quem sabe se ele conseguir tocar alguém ali, sua equipe pode avançar com mais tranquilidade. É aquela movimentação ali um pouco mais lenta, porque a fase 6 vem para a fase 7 daqui a pouquinho, em 45 segundos. E geralmente a gente viu uma Erangel a fase 8 e a Miramar em fase 8. Mesmo fechando para o aberto, as equipes ficam um pouco mais espalhadas nesse final de partida, ficando com 3 equipes, cada um canto, né, Ariose? Sim, sim. E eles fazem esse split das equipes ali, né, justamente para pegar informação. É bom e é ruim às vezes, né, RL? Porque se derrubar o primeiro, você tá numa distância que talvez você não consiga chegar no companheiro para clicar rápido. Então, ó, é o caso do mafioso, acabou de cair. Vamos ver quanto tempo vai demorar para eles encostarem. Ela vai ficar pra direita. E a IG tá viva, hein? Olha o que eu falei, hein? É, a IG pode atrapalhar aí. A TZ vem agressivando pela direita, vem pelo fundo. Vamos ver, trabalha de smoke lá em cima. Opa, o carro vai voando alto, vai passando ali rapidamente. O Magrelin, ele é mais magro, o carro vai mais rápido, Ariós. O vento ajuda, leva, né? Entendeu? Magrelin. Olha aí. Temos o Got. Ah, o Revo tá lá do outro lado, próximo da IG, bem separado da facete, hein, Osami? Tá mais no split ali. Não deu muito certo. A facete conseguiu levantar, me parece, né, o mafioso? É, eles separaram pra tentar dominar mais terreno, porém, eu acho que a estratégia melhor vai ser eles ficarem mais juntos, porque os outros times estão bem juntos, igual a Team Kezo acabou de fazer. No K1, já vão rushar todos pra tentar finalizar, porque agora é tiro, porrada e bomba. É, a gente vê o Revo ali separado. Ele que tá com a sua P90 e a sua M4 vem rastejando aqui. Na hora de dropar aquela mochila, né? Pra ficar mais tranquilo. E tem uma moitinha ali, olha, ó, que pode se camuflar bem, né? Uma moitinha? Opa! Olha aí, uma moitinha. Uma moitinha aí. Temos a IG. Tomar no zóio tá vindo forte, hein? Tomar no zóio, né? É bom demais esse nome. Rapaz, gostei. Olha o TZ. Olha aí. O nome mais bravo. Online pra eles colocarem esse nome. Deu baixa assinada aí. Vamos lá. Vamos lá, TZ. Manuzói. Vamos ver. A TZ agora com seus jogadores ao fundo. E a Alpha 7 que fez 9 abates. Será que vem com mais? Carrilho até agora é o MVP da partida. Com 5 abates, eu acho. E o Carrilho não veio tão bem nas outras quedas, né, Sam? Tá agora melhorando. Vem pra redenção nessa queda. Exatamente, no que nas outras ele tava caindo cedo. Sim. E sendo mais caçado, nessa ele tá caçando e conseguindo pegar o top 3 no mínimo agora, porque de top 3 pra frente eles vão conseguir ainda mais com 9 kills ou mais. Usou a granadinha, lançou aquela granada ali, se conectar, vamos ver, pode fazer dar trabalho, mas por enquanto ela é lançada, tem que lançar mais ao fundo ali, tá um pouco distante a TZ. A Relisa trabalhou, garantiu ali uma posição boa, dentro da safe, a TZ também. E a IG, por enquanto, como tá com dois jogadores, quer deixar as duas equipes se matarem pra depois fazer alguma coisa, né, Arios? É, não precisa, né, fazer esse avanço aí, só... Até, apesar que o Zeus Boy tá fazendo aquela rotação, buscando alguma informação, mas eu acho que nem precisa muito. Ali é fazer aquele jogo de terceira pessoa, né, RL? Deitar, tirar a mochila, ir se arrastando, eles estão na parte mais alta mesmo. Tô arrumando briga, acho que a IG tá arrumando briga aí no momento sem necessidade. É, tá dando tiro ali, chamou a atenção, os seus boys tá querendo jogo. A Anima do Goa 7, vamos que vamos. Easy, a galera tá chegando aí,
Será que zicou? É, a equipe da Fúria acabou não sobrevivendo essa partida. Dessa vez não conseguiu aquela tripladinha, né? Mas valeu. Temos a Intense Game chegando, nossos queridos golfinhos, com a equipe da TZ e a equipe da Alpha 7. Vamos ver. Movimentação dos boys pra lá e pra cá. Vai desfilando o seu carro ali pela partida. E agora chegou o momento, Sam e Ariose. Porque, ó, temos o fase 8. É esse momento que é o momento certo. Ou vai o racha. Tem que ir pra cima. É momento de ficar, acertar ali umas balinhas. Eu conheci uma granadinha, né? É, agora é partir pra cima. Porque a partir de agora não pode nem pensar em ficar perto do gás. Porque o gás vai estar machucando bastante. Demais, demais. E é aquele momento, RL, da nona safe, né? Que não é safe de ninguém. Sim. Então eles vão ficar ali, vão esperar. A IG provavelmente vai ter que caminhar um pouco mais, então pode acabar morrendo, né? Por conta disso. E no final vai ficar a 7 e a tiro no zóio mesmo. Tomar no zóio. Olha aí. Vamos que vamos. Você vê que o jogador da Fossete está ali pela esquerda e tem um player lá, o Revo, um pouco mais solto pela direita. Pode ser que a equipe da IG venha desse primeiro passo e seja surpreendida. Romulozinho vem chegando, rastejando por cima, enquanto o Sainz trabalha aquela smoke. Agora é o momento de avançar. A TZ sabe disso. Puxou. Vem ele, Gots. O brabo. Aqui tem mais um bugzinho para dois jogadores. Será que vai um a pé e o outro de bug? É melhor, né? Porque tomar bala no bug ali fica complicado. É, nesse, bem... not safe, nesse final Sim. de partida não pode arriscar aí dois no bug, porque é muito exposto. Vem agora, primeiro com o nocaute, olha o Romulozinho, levou o Cielo. A Intense Game só tem os seus boys, ele que chamou, chamou seu companheiro que tomou. Aqui temos a TZ em cima, trabalho irreversável. A Alpha 7 tá de boa por enquanto. Obviamente a equipe da trabalha smoke aqui, o Silence agora, o momento da granada, hein? Momento de devolver aquela arremessável. Silence cozinhou primeiro, lançou a primeira ali, vem a segunda também nesse momento. Alpha 7 na negativa. Olha a granadinha ali. Deus vai derrubando o Romulozinho. Intense Game fazendo aquela maldade. Alpha 7 pode se aproveitar disso aí. Vem Silence levando os seus boy. A TZ teve um jogador nocauteado. Será que a 7 vem com tudo pra buscar essas kills? Tem a vantagem numérica. Top 2, Sami, Alpha 7 com 4 players da equipe da TZ, Ariose com 3. É. Ih, calma mais um. Agora acabou. Agora o Maialin derrubou ali. Vem pra cima você, tio Fioso. MG3 na mão. Granadinha bombando ali o jogador Carrilho. Nocauteado. Puxa pra cima. Olha a bala, vem pra Fioso. GG. Puxadão da Alpha 7 é vitória. É winner, winner, chicken dinner. É frangão da Alpha 7. Fala, Sami. Exatamente, a 7 que conseguiu fechar a última partida do dia de hoje com o Ink. Ontem eles tiveram um dia muito bom, se eu não me engano, tiveram duas wins. Uma Sim. sendo com 18 kills e a outra, não me lembro quanto, mas eu acho que tinha mais de 10 também. E aí, Ariose, que partida faz? A Alpha 7 esperou, né, o desfecho. Enquanto a IG encontrava com a TZ ali, a Alpha 7 foi oportunista e chegou ali na trocação no momento certo, né, Ariose? É, como você falou, oportunismo, né? Acabou que eles ouviram essa trocação aí da IG. O Cielo tinha sido eliminado, o Zeus conseguiu ainda um abate da Tuzi ali, acabou sendo eliminado em seguida. A Alpha 7, que estava full, aproveitou, foi para cima. Tinha seus jogadores completos ali, full vida, e garantiram aí esses abates, derrubaram ainda o Carrilho, ainda caiu, mas garantiram esse frango. Quando sobra três, é muito complicado, né, Sami? Porque o time que não está envolvido nessa trocação aproveita esses tiros para poder chegar e garantir os abates, né? Exatamente, eles aproveitam que os outros estão em treta e chegam a roubar a kill e para tentar se aproveitar da situação, porque roubando algumas kills e o outro time também vai estar meio com a vida... Vai estar defasado ali, né? É, exatamente. É isso. RL, queria agradecer aí, né, pelo convite. Tamo junto mais uma vez. E, ó, galerinha, a tabela vai sair lá no Instagram, tá? Eu já vou me despedindo aqui de vocês. Deixa eu aproveitar esse momento aqui, RL. Só vou mostrar um negócio aqui. Olha que coisa linda que chegou aqui em casa. Deixa eu ver aqui, ó. Ó, o manto que chegou aqui em casa. Então, na PMG, ó, meu querido RL, estaremos fardados aí de Hora do Birico. Agradecer mais uma vez, parabenizar o Maciel, né, pelo aniversário de hoje. Agradecer mais uma vez pelo convite. Cheguei um pouco atrasado, mas cheguei. Então, galerinha,
Tamo junto, valeu Sami pela parceria, valeu RL, tamo junto aí, até a próxima, é nóis, eu fui, hein? É nóis. E eu também queria agradecer a presença, agradecer a oportunidade, que hoje é a minha estreia como comentarista. Tive alguns errinhos, tô bem nervosa, mas com a prática a gente vai se soltando mais e melhorando. Então, muito obrigada pelo Maciel pela oportunidade, obrigada RL e Ariose que estavam dando uma força, me guiando para fazer as coisas e é isso, muito obrigada. É isso aí, obrigado, Sam, obrigado, galera, tamo junto, a gente então vai ficando por aqui, a gente vai despedindo da nossa Speed Conquest de hoje, lembrando que a tabela sai lá no Instagram, então segue lá, @conquest4game, @conquest4game lá no Instagram, segue a gente também, @realicastro, segue a Sam, segue a Ariose, e vamos que vamos, rapaziada, lembrando que a gente volta aí, sempre aqui no canal, às 14 horas, fica atento. Então, para mais transmissão da Speed Conquest, até a próxima. Valeu, tchau, tchau. Um abraço.